raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Sim, teu formoso céu risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza. És belo, és forte, impávido, colosso, e o teu futuro espelha esta grandeza. Terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe, gentil, pátria amada, Brasil. Eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florando América, iluminado ao sol do novo mundo. Do que a terra mais garrida, teus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil de amor eterno, seja símbolo o labaru que ostentas estrelado, e diga ao verde louro desta flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas se ergues da justiça a clava forte, verás que um filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe, gentil, pátria amada, Brasil. Bem, obrigado. Antes de nos sentarmos para dar início à nossa reunião, acolhendo uma sugestão aqui do colega Napoleão, nós propomos aqui um momento, né, de silêncio e reflexão pelo falecimento do ex-governador de Pernambuco, neto da figura emblemática e referencial Miguel Arraes, né, o governador Eduardo Campos, falecido ontem, e que faz perder a campanha presidencial bastante da qualidade do debate que deveria e deverá acontecer nesse processo eleitoral de 2014. Então, um momento de reflexão aqui em homenagem ao governador Eduardo Campos. Muito obrigado. Vamos ao início da nossa reunião. Bom dia aos que eu não cumprimentei pessoalmente. Muito obrigado pela presença de todos. Bem-vindos. Bom
dia aos funcionários do CAL, aos funcionários do hotel e os demais servidores que estão dando apoio a essa reunião, essa 33ª reunião plenária do CAL Brasil. Iniciamos, então, pela leitura da pauta distribuída para essa reunião. Então, teremos o item 4, a aprovação da ata da reunião anterior. A Daniela está presente? Daniela? Não ficou pendente a aprovação da ata da 31ª reunião por uma solicitação de inclusão, de degravação e inclusão de texto por parte do conselheiro Saad? Bom, vamos verificar. Vamos verificar, está bem? Se ela estiver pendente de aprovação, mas ela não foi distribuída. Foi distribuída? Então, temos a, de qual reunião mesmo? Segunda? Não, essa foi de Sergipe. Não é essa, não. Não é essa, não. Bom, vamos verificar. Mas eu creio que temos a da 31ª pendente por uma solicitação de inclusão de declaração do colega Saad. Verifiquem, por favor. Comunicações, exceto as que estão indicadas, né, CEAL, comissões especiais, ordinárias, presidências, presidente, e a ouvidoria hoje estará ausente, e teremos que fazer uma inclusão aqui extra pauta por solicitação recebida ontem, um informe, né, uma comunicação da comissão temporária, comissão eleitoral nacional, né, o coordenador da comissão, Amílcar Chaves, não sei se está presente, não está presente ainda, mas solicitou espaço para um relato nessa manhã. Item 6, a ordem do dia. Homologação de resolução CAL-BR número 83, ad referendum, que disciplina o registro em caráter excepcional, em razão de ordem judicial, de arquitetos e urbanistas egressos de curso de arquitetura e urbanismo não reconhecidos na forma da Lei 9394 de 96 e das outras providências. É o primeiro item de pauta. Na abertura do item, explicarei, informarei os colegas, né, sobre essa resolução já distribuída, né, quando foi publicada. Item 6.2, homologação da resolução CAL-BR número 84, ad referendum, que estende o prazo de revisão, prorrogação ou ratificação a que se refere o artigo 3 da resolução CAL-BR número 71, de 24 de janeiro de 2014, e das outras providências, que também foi acordada entre nós na última reunião extraordinária, a reunião ampliada extraordinária ocorrida em Recife. Item 6.3, projeto de resolução que altera a resolução CAL-BR número 58, que dispõe sobre os procedimentos para aplicação das sanções ético-disciplinares relacionadas às infrações por descumprimento à Lei número 2378, de 2010, e ao Código de Ética e Disciplina do CAL Brasil e da outras providências, que tem por origem a Comissão de Ética e Disciplina. Item 6.4, projeto de resolução que altera a resolução CAL-BR 26 e revoga a CAL-BR 63, que tem por origem a Comissão de Ensino e Formação. 6.5, projeto de resolução que altera a resolução CAL-BR número 18 e dispõe sobre registros profissionais do Conselho de Arquitetura e Urbanismo e da outras providências, tem por origem também a Comissão de Ensino e Formação. Item 6.6, projeto de resolução que determina as diretrizes para o plano de ação e orçamento do CAL, referente ao exercício 2015 e da outras providências, Comissão de Planejamento e Finanças.
Item 6.7, apreciação de interposição de recurso contra a decisão do CAU Minas acerca da interrupção de registro profissional, tem origem a Comissão de Exercício Profissional. 6.8, homologação dos registros profissionais diplomados, de profissionais diplomados exterior, as pessoas citadas, que tem por origem a Comissão de Ensino e Formação. E 6.9, versão preliminar da nova resolução que disporá sobre RRT, alterando as resoluções CAU Brasil, número 17, 24, 31 e 46, que tem por origem a Comissão de Exercício Profissional. Comunicações e encerramento. Alguma observação, alguma sugestão, algum esclarecimento necessário? Não? Então, vamos ao item 4 dessa reunião. Peço que coloque na tela a ata da 32ª reunião plenária para discussão e aprovação. Em discussão, alguma solicitação de ajuste, correção, inclusão ou exclusão? Colega Letícia. Bom dia a todos e a todas. Eu solicito o ajuste na linha 39, em que faz referência à comunicação do CEAL, que comunicou a informação da atualização das diretrizes curriculares e da proposta de criação de um cadastro de avaliadores de trabalhos finais de graduação. 39? 39 e 40. A modificação principal é na 39. 39. Comunicou a informação da atualização das diretrizes curriculares e a proposta de criação de um cadastro de avaliadores dos trabalhos finais de graduação pela ABEA. Apenas ajustes. Sim, sim. Mas veja ali se está de acordo já, Letícia. Eu não ouvi bem. Você não consegue ver, não? E da proposta, por uma questão de responsabilidade, aí, de respeito à entidade, é pela ABEA e não o traço ABEA. Criação de um cadastro aonde? De graduação pela ABEA, e elimina o hífen ali, né, isso. Está certo agora, Letícia? Perfeito. Obrigada. Perfeito. Alguma outra correção, aperfeiçoamento da nossa ata? Todos estão de acordo, então? Então, em regime de votação, os que estiverem de acordo permaneçam como estão, os que forem contrários à aprovação, por favor, se manifestem. Abstenções? Uma. Duas abstenções. Então, aprovada a ata. A colega Daniela está me informando aqui que a que estava pendente... Isso. Mas como o colega Saad não está presente, vamos aguardar quando ele chegar, e a solicitação foi dele, então, em algum momento da reunião, iremos a essa ata da segunda reunião extraordinária. Né? Passamos, então, às comunicações, iniciando exatamente pelo Colegiado de Entidades, né, de Arquitetura e Urbanismo, a colega Letícia. Lembrando que são as comunicações nas reuniões normais, né, não apertadas, são 10 minutos, extensíveis por mais 10 minutos, se houver necessidade. Então, por favor, Letícia. Nós realizamos a nossa 16ª reunião nos dias 28 e 29 de julho. Alguns assuntos foram tratados com mais profundidade. Apesar de serem contempladas várias questões legislativas, como sempre nós discutimos no CEAL, nós demos uma atenção especial à alteração da Lei 8666, Lei das Licitações, e o encaminhamento dado pelo colegiado foi o agendamento
de uma reunião conjunta com das entidades e do próprio Conselho, com o presidente nacional e com o diretor executivo da, do Sinaenco. Recentemente, o Senado decidiu não votar imediatamente esta lei, então esse agendamento ainda está em stand-by. Né? O próximo item que foi tratado foi o Código de Responsabilidade Técnica, relatado pela FNA, e que ficou de repassar, então, uma minuta para análise conjunta e posterior encaminhamento à plenária do CAU. Com relação à norma da BNT sobre reforma, foi relatado pela ASBEA, foi proposta a criação de um programa de capacitação para a atuação dos arquitetos urbanistas frente a esta norma e outras de interesse da profissão. Com relação ao quarto item, nós temos a realização de concursos públicos de arquitetura e urbanismo, e estamos propondo, e já está sendo detalhada essa proposta, de realização de um seminário nacional organizado pelas entidades e com o apoio do CAU-BR. E pretendemos trazer, na próxima plenária, possivelmente, esse projeto, essa proposta de seminário conjunto. Outros itens também foram trabalhados, discutidos, e serão detalhados nas próximas reuniões, como a questão da fiscalização, cujo encaminhamento foi uma solicitação de informações ao CAU-BR de como está se realizando esse processo. Em relação aos CEAUs estaduais, também uma solicitação de informações ao CAU-BR de como está a estruturação e o regimento desses colegiados. Também foi tratado o cadastro de avaliadores de TFG, que também a BEA ficou de detalhar um pouco mais a proposta para que possamos avaliar em conjunto. Outro item discutido foi a ingerência dos tribunais de contas em assuntos de regulamentação da profissão, que a FNA também está detalhando e deverá trazer para nossa discussão na próxima reunião. E também, com relação à sua atividade de assistência técnica, ela pediu um prazo também para a próxima reunião para relatar isso com mais detalhes, em função do documento final do seminário que foi realizado pela FNA, ainda não está preparado, totalmente finalizado naquela época. A ouvidoria do CAU-BR propôs também um assunto que foi amplamente discutido, que é a questão dos pagamentos em duplicata e a dificuldade de emissão urgente de CAT. E foi proposto o detalhamento de um sistema preventivo desse tipo de pagamento e de alternativas de quitação imediata, que a relatoria deverá também fazer o seu relato, a ouvidoria deverá fazer o seu relato na próxima reunião, que será, então, nos dias 21 e 22 de agosto, ou seja, na próxima semana. Um dos assuntos principais tratados na reunião anterior foi exatamente o plano de ação do CEAL. Quais seriam as diretrizes básicas? E nós fomos achar essas diretrizes básicas a partir uma decisão ou um encaminhamento dado pelo Colégio Brasileiro de Arquitetos e Urbanistas, que, reunido naquela época, da última reunião do CEAL, reunião no período noturno, resolveu fazer uma agenda cujos pontos passarão também a orientar a participação das entidades no próprio CEAL. Então, eu vou tomar a liberdade de ler esses pontos para os senhores. Reafirmando a unidade e respeitando as suas individualidades, as entidades integrantes do Colégio Brasileiro de Arquitetos e Urbanistas deliberam os seguintes pressupostos para orientação dos seus princípios comuns. Primeiro, a ordem que está colocada aqui não é por prioridade. Tá? Item primeiro,
plena formação do arquiteto e urbanista, com sua adequada habilitação nos diversos campos de atuação profissional. Item 2. Irrestrita valorização da prática projetual e dos processos de planejamento nas distintas manifestações da arquitetura e urbanismo. Item 3. Intensa divulgação das atribuições do arquiteto e urbanista à sociedade brasileira. Item 4. Ampla internacionalização da arquitetura e urbanismo do país. Item 5. Absoluta democratização das decisões afetas à arquitetura e urbanismo. Item 6. Incondicional respeito e apoio aos arquitetos e urbanistas. Item 7. Total intolerância a posturas antiéticas com base em eficiente fiscalização de atividades prejudiciais à profissão. Item 8. Efetiva representatividade das entidades nacionais signatárias do Manifesto à Sociedade Brasileira, de 8 de julho de 1998, no Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, bem como nos seus correlatos estaduais. Item 9. Legítima garantia da manutenção dos ideais expostos no supracitado manifesto. Item 10. Mútua colaboração entre as entidades em assuntos de interesse comum, arquitetura e urbanismo. Em relação a esse último item, nós queremos aqui cumprimentar, pode passar, por favor, o CAUBR, especialmente o IAB, por essa campanha que resultou nesse sucesso do Congresso acontecer no Rio de Janeiro em 2020. É um momento extremamente importante para nós, e nós reafirmamos, como entidade de arquitetura e urbanismo, o nosso total e restrito apoio ao IAB e ao CAU Brasil na realização desse evento de suma importância para o país. Muito obrigada. Obrigado, colega Letícia. E, naturalmente, nós compartilhamos aí do entendimento, né, sobre a responsabilidade e a importância, né, desse evento e dos que os antecederão daqui até lá, organizados pelas entidades e pelo próprio CAUBR, né, que devem agora ser revisados, né, reavaliados, para colocá-los, né, nessa perspectiva, né, para esse grande momento aí da arquitetura no planeta, né, em 2020. Né. Muito obrigado. E quanto aos encaminhamentos, né, vamos verificar depois sobre os itens que da reunião passada resultaram em encaminhamentos ao CAU Brasil, para sabermos o que precisa ter algum desdobramento por orientação da administração do CAU, da presidência do CAU para a administração do CAU. Né. O colega coordenador da Comissão Eleitoral Nacional não está presente ainda não, né, Daniela? Então, vamos para a sequência, então, para as comissões especiais. Eu pergunto, o colega Paulo Armindo não está presente, alguém vai relatar pela CPUA, pela Comissão de Planejamento Urbano e Ambiental? Alguém relata? Alguém tem algum informe relativo? Não. A Comissão de Política Profissional, algum relato, alguma informação da Comissão de Política Profissional? Não? Então, Comissão de Relações Internacionais, eu convido o coordenador, o colega Roberto Simão, que já vai, certamente, dar prioridade ao assunto que foi objeto da conclusão do relato do CEAL. Então, é até bom que engatilhe uma coisa na outra, engata uma coisa na outra. Colega Roberto Simão. Bom dia, estimados amigos, conselheiros, presidente, staff. Eu, sem o ufanismo da vitória, né, e da alegria que ela trouxe para todos que participaram lá diretamente e aqueles que ficaram aqui na torcida, né, mais do que tudo, né, para nós,
colegas. Foi um renascimento, eu diria, né, para a arquitetura, não só brasileira, mas para a arquitetura latino-americana, eu poderia dizer. Eu tentei traçar algumas linhas aqui, presidente, o relato, nós vamos apresentar na sequência, nós recém chegamos praticamente terça-feira, né, então ele está sendo montado. Né, então eu gostaria de fazer uma panorâmica de reflexão aqui sobre alguns itens, né, do que isso significou para todos nós, né, naquele momento, dizendo, obviamente, que não foi, como toda eleição, ela não é simples, ela é muito lutada, muito disputada, e principalmente com cidades tão importantes quanto essas que nós tivemos pela frente, Paris e Melbourne. Obviamente, entramos já mais avançados, os outros já se preparavam há mais tempo, e, portanto, obviamente, a dificuldade não seria de se estranhar para que a gente pudesse chegar a um resultado positivo ao final. Né? Veja, qual a importância, obviamente, de nós termos esse evento nessa cidade? Né? Em princípio, a arquitetura carioca, né, ela é muito diversa, né? E que vai dar mais sofisticada até a experiência popular. O mundo todo tem interesse de conhecer e discutir a nossa miscelânea, e, ao mesmo tempo, riqueza arquitetônica. Eu tenho certeza disso. Também, o mundo cada vez mais precisa de mistura ao invés de hegemonia. Nós podemos ver que, se olharmos para o lado norte, né, sempre houve um privilegiamento, seja por parte dos Estados Unidos, do Canadá, né, e agora, mais recentemente, nos últimos 15 anos, como a Ásia vem sendo prestigiada, né, de um modo geral. E como que ela vem crescendo no que diz respeito à própria arquitetura, pela conexão que vai se fazendo. Né. Eu acho que nós devemos, obviamente, evitar os guetos de isolamento, né, seja de que ordem forem. A eleição, sobre a eleição particularmente, né, eu diria o seguinte, o 27º Congresso da União Internacional de Arquitetos, de 2020, né, ocorrerá pela primeira vez em um país, no Brasil. O Congresso ocorrerá no Brasil, depois de nós estarmos na UIA, desde 1948, nós fomos fundadores, né? Então, me parece que seria muito importante que o Brasil pudesse hospedar, né, no seu território um evento dessa natureza. Por outro lado, né, o último congresso que aconteceu aqui próximo foi faz 42 anos, no México, 78, né? Todos os mundos, um só mundo. Na arquitetura 21, o tema do Congresso, né, ele mostra bem o que é o planeta nesse momento, né, em que ele vive, que é a interligação, a interação e a velocidade e a comunicação e todos os fatores que conectam a atividade do ser humano, ela vai sendo cada vez mais veloz. Né, e nós não podemos ficar fora dessa discussão. Eu acho que trazer isso para cá, de fato, ele ganha uma importância gigantesca. É o maior fórum mundial de discussão da profissão, né, e extremamente de extremo interesse do Rio de Janeiro, obviamente, mas muito do Brasil e muito grande das Américas. Pode ter certeza disso. Né. Muito grande. E aí eu não só a América do Sul, mas a América Latina como um todo, né, esteve completamente envolvida, totalmente
agarrada a esse processo como nós mesmos, né? E fora isso, ainda tivemos a cooperação, né, forte do CIALP, né, forte da própria Federação Pan-Americana, como não poderia deixar de ser, mas do BRICS também, né, que é a união desses países. Então é interessante que essas conexões entre países, como elas se solidarizaram com a nossa busca. Né. Obviamente, a urbanização acelerada, com enormes problemas ambientais, de mobilidade, de habitação, que é comum a todas as nações, mas também é compartilhada da ideia de que as cidades precisam corresponder, então, a essas exigências políticas, ambientais e sociais do século XXI. Eu acho que a proposta de todos os mundos, um só mundo, reconhece as experiências distintas, ao mesmo tempo, a necessidade de se compreender o mundo em sua integridade. Eu acho que o tema proposto, né, motivou muitos dos que estavam lá, né, e o Rio, de certo modo, é uma síntese de todas essas questões. Sempre questionamento é de que forma a cidade vai estar preparada para receber o Congresso. Eu acho que nunca houve uma oportunidade tão boa quanto o Rio de Janeiro receber esse Congresso, porque sediou recentemente parte dos Jogos da Copa do Mundo. Nós mostramos isso, independente dos resultados que nós obtivemos aqui, né, nós mostramos um grau de organização bastante importante, bastante poderoso, e isso, obviamente, também motivou a muitos. Temos as Olimpíadas de 2016 naquela cidade, o que deve incrementar mais ainda. Né. Agora, me parece, presidente, que o grande, digamos, resultado disso, né, para nós, assim, nós, arquitetos brasileiros e latino-americanos, até podemos estender para os colegas aqui, irmãos, vizinhos, né, são os seminários, são os eventos que ocorrerão nesse entremeio, né, entre a chegada do Congresso e o dia de hoje. Né. Reflexão nas mais diversas áreas, bienais, enfim, tudo que nós temos nesse contexto, né, deverá ser objeto de tratativas, não só, obviamente, do Instituto de Arquitetos do Brasil, que capitaneou, obviamente, a nossa delegação e o nosso pleito, mas todas as entidades nacionais que suportaram isso, inclusive a nossa. Né. Apelo, né, que eu já conversei um pouquinho com o presidente sobre isso, de que a gente tenha como ponto de pauta, quem sabe na próxima reunião, tempo que daria para a gente fazer uma reflexão e trazer algumas propostas, né, para que o Conselho de Arquitetura pudesse estar envolvido, de fato, como os americanos gostam de dizer, deeply involved, né, nesse processo. Então, nós estarmos mesmo aprofundando mais e mais para que a gente possa, de fato, ter um evento ímpar, né, e memorável. Né. O Rio teve uma importância crucial e vive realmente esse grande momento. Né. Então, com essa diversidade e com todas essas questões envolvidas naquela cidade, me parece que vai cercar de muita discussão e deverá cercar de muita discussão de novas estratégias, incluindo aí, presidente, acordos bilaterais e multilaterais que poderão ocorrer em decorrência dessa caminhada até 2020. Né? Nós não podemos perder essa oportunidade. Né? É uma oportunidade ímpar. Não é fácil chegar lá. Né? Esse grupo chegou, apoiado e suportado por todos, né? E fortemente suportado, eu diria. Né? Mas nós podemos fazer mais, eu acho. Eu não coloquei nenhuma imagem na tela propositadamente. Acho que não é só
vir aqui e dizer, nós ganhamos, nós vencemos. Yes, we can. Né? Estão aí as fotos, né? Muitas foram postadas, quem não viu nos Facebook da vida, né? Tantas fotos, né? Tantos momentos importantes de alegria, de emoção, de envolvimento, de discussão, de união, de tratativas, né? De negociação, né? Porque isso é política, né? Em todos os níveis nós fazemos isso, né? Então, por isso, não trouxe. Eu tenho até aqui comigo, tem até os filmes que nós passamos, as montagens, foi uma estrutura muito bem organizada, nós tivemos um stand que teve uma participação gigantesca de pessoas, né, a despeito de alguns, inicialmente, imaginarem que isso não seria um sucesso, de fato, foi um sucesso, a presença maciça de países, de representantes desses países, assinando e documentando nos painéis do nosso stand, né, esse desejo, todos os mundos, um só mundo, nos vários idiomas, nós temos isso filmado, tudo isso também foi transferido na última sessão, mostrando que todo mundo, de certa forma, estava conectado com essa ideia. Fizemos um evento que reuniu também, num coquetel, para discutirmos as questões, obviamente, de backstage desse coisa, mas também cercado, obviamente, da boa música que o Brasil produz e produziu, né? Também tivemos a presença do embaixador, né, daquele Brasil naquele país, o que fortalece, o que demonstra, né, de que realmente o Brasil suporta essa ideia. Temos depoimentos de prefeito e governador. Tivemos a presença do presidente da Embratur, o senhor Ângelo Osvaldo, que fez o anúncio, representando a ministra da Cultura, que fez o anúncio do Museu Afro-Brasileiro, que será edificado aqui, o parque juntos, mostrando, inclusive, a área, etc. Tudo isso que se chamará Mandela, e que mostra como nós estamos num momento forte, um momento diferente, e o de união. Naquela mesma recepção, nós demos um sinal nítido e claro, né, de que o Conselho de Arquitetura e Urbanismo está junto com as entidades nacionais, não é uma entidade à parte. Né, e, por isso, mais uma vez, serviu como mensagem a muita gente que imaginava que nós não poderíamos estar juntos, né, de que somos entidades isoladas. Nós não, na minha simplória entendimento, nós não somos unidades isoladas, nós somos uma unidade única. E ali ficou comprovado isso. Por fim, a apresentação final, né, no domingo, onde todos estiveram envolvidos, né, particularmente os conselheiros do Conselho agora Superior da UIA, eu e a colega Nádia, o presidente Haroldo, o presidente Sérgio, o presidente do IAB do Rio de Janeiro, Pedro, que também merece os maiores elogios, todos os guerreiros, né, que me honrou estar junto, também outras pessoas do IAB do Rio de Janeiro, vice-presidentes, enfim, né, muito talentosos, principalmente na questão do idioma, que nos ajudaram nessa montagem final, a apresentação do que é a cidade, do que é a emoção do Brasil, né? Deixando, obviamente, para os momentos seguintes, a arquitetura que o nosso país tem para mostrar, seja ela do passado, seja ela no presente e futuro. Para finalizar, presidente, para não dizer que eu não falei de flores, nós também tivemos um encontro do NCARB, né, que já havia sido pré-agendado pelo colega Fernando Diniz. Né, dessa reunião participaram os colegas Geraldine, também, e o colega Fernando Costa, que não sei se estão presentes, e mais alguns colegas ligados à área de ensino. Né, foi uma reunião bastante proveitosa,
e demos sequência àquela conversa, sabe, Fernando, que provavelmente poderá nos levar a um acordo mais adiante. Em princípio, era isso que eu teria a dizer, presidente, para não tomar mais tempo, né? Mas gostaria muito de mostrar as imagens, filmes e tudo mais, mas me parece que fica a mensagem, e eu apelo de coração, né, de quem tem convivido com vocês nesses 2 anos e mais de que meio, agora, né, e de que a gente se envolva nisso, sabe, presidente, se envolva nisso, né, a diretoria do Conselho e aos conselheiros que, por favor, façam suas reflexões, né, e de que se engajem no maior evento que o Brasil certamente sediará nos próximos anos. Talvez demore talvez outros 40 ou 50 anos. Né? Essa é uma oportunidade ímpar. Vamos estar juntos, vamos bolar junto isso, vamos estruturar esse projeto juntos. Né? Tenho certeza de que as outras entidades estarão com certeza juntos. Né? Não se pode admitir não estar. E era isso, presidente. Obrigado. Parabéns, Simão. Acho que realmente é um desafio, vamos dizer, entendermos a dimensão disso, né? Entendermos a dimensão, a importância, né, desse evento. E, a depender da maneira como for tratado, nessa caminhada de 6 anos aí, poderá, vamos dizer, ser mais um reforço, mais um diferencial, não é, nesse trabalho de qualificação, de tentativa, né, de trazer a nossa prática profissional para o momento mais contemporâneo, né, da história da nossa profissão. Quer dizer, por tudo que o Simão explicou e o que está subjacente, claro que nesses momentos a gente sempre procura não exagerar no ufanismo e tudo, até pela gravidade, né, o risco de um erro muito grande também existe, né? Quando enfrentamos um grande desafio, o risco do abismo, né, o risco do desastre, né, do apagão, existe, né, como aconteceu na própria criação do nosso conselho. Né. E ontem, na reunião do conselho diretor, nós conversamos sobre isso, e eu, particularmente, reputo como o fato mais importante, a notícia mais importante, assim, para a nossa profissão, desde da aprovação e sanção presidencial da Lei 12.378. Basta ver, Simão, a repercussão que houve nos órgãos de imprensa profissional e, principalmente, leiga. Né? Na segunda-feira, imediatamente, a votação foi domingo, na segunda-feira, tivemos chamada de primeira página e página inteira de jornais grandes, o Globo, Folha de São Paulo, Estado de São Paulo, páginas inteiras sobre essa vitória, sobre esse evento. Quer dizer, isso não, realmente não é pouca coisa. Então, se os que olham de fora para nós estão dando essa importância, cabe muito mais a nós mesmos compreendermos essa importância e darmos a ela a dimensão devida, não tratarmos com desdém o que nós conquistamos. Não tratarmos com desdém o que nós conquistamos. No relato do Simão, eu me permito aqui, Simão, só acrescentar que, além das tratativas gerais, da Assembleia da UIA, que levou 4 dias, houve também uma reunião do Conselho Internacional dos Arquitetos de Língua Portuguesa, né, uma Assembleia, né, do CIALP, onde algumas decisões foram também tomadas. Né, e destacar do relato do Simão, que ele citou, foi a primeira vez que nós tivemos uma reunião. Essas reuniões setoriais, assim, da União Africana de Arquitetos, Arcásia, Conselho dos Arquitetos da Europa, FAPA, sempre existe, mas pela primeira vez houve uma reunião do BRICS, né, do BRICS, e com enorme presença, quer dizer, as delegações completas, né, do BRICS, discutindo, buscando, né, o que nos aproxima, né, nesse agrupamento de países tão diferentes e tão distantes geograficamente e tudo, né, e que resultou também
no apoio. E, com tudo isso, com todo esse trabalho, com todas essas aproximações, num universo de pouco menos de 200 votos, nós vencemos em segundo turno com apenas 12 votos de diferença. Então, vejam que foi realmente uma luta bastante difícil, né? Os adversários, os competidores, né? Melbourne e Paris, trabalharam também muito bem, as suas apresentações, a defesa das cidades foi muito bem feita, não é, Simão? Muito bem feita, de muita qualidade, mostrando um padrão de arquitetura e urbanismo que esses países conseguem, que já têm assim, solidificado, né? Realmente não foi uma coisa fácil, mas acho a nossa proposta, a proposta do Rio de Janeiro, a proposta do Brasil, o tema apresentado pela sua amplitude, pelo que pode-se compreender até onde ele vai chegar, né, até onde ele pode chegar, a depender da nossa inteligência, naturalmente, né, acabou preponderando, e realmente é motivo de orgulho para todos nós. E creio que a atividade do CAU nesses dois anos e meio, pouco mais de dois anos e meio, pesou muito para isso, para esse êxito, né? Todos perguntavam como estava funcionando o CAU, como vamos dizer, acontece a aproximação do CAU com o IAB, com as demais entidades, se vai haver divisões ou se, ao contrário, vai haver soma e tudo. E nós procuramos demonstrar o tempo todo que estamos associados, unidos, quando o interesse vamos dizer, prepondera, né, em favor da qualidade da nossa profissão. E, para encerrar esse complemento de relato aqui, Simão, também o Simão já tinha informado isso pela internet, em correspondências, a reunião da UIA foi aberta com um pedido de palavra do ex-presidente da UIA, o nosso antigo amigo já, Vassilis Sgoutas, né, o arquiteto grego, pediu a palavra já na abertura dos trabalhos e prestou uma sensível homenagem ao nosso colega Miguel Pereira, que por tantos anos atuou na UIA como conselheiro e como vice-presidente, né, por 18 anos, né, o Miguel atuou na UIA. E o Vassilis fez uma homenagem muito que nos sensibilizou a todos, né, os presentes àquela assembleia, um minuto de silêncio, de reflexão e tudo, assim foi aberta a reunião, e o próprio Vassilis quebrou o protocolo ao final, no último ato de votação, né, da coisa, para ele próprio divulgar o resultado da votação que traz para o Rio, né, o Congresso de 2020, porque normalmente quem coordena o trabalho, no caso era ele que estava coordenando, pega o resultado, leva para o presidente da UIA e ele que divulga, né, o presidente que divulga, né, em nome do conselho. Mas ele fez questão de quebrar o protocolo para que ele próprio desse a notícia e veio comentar isso depois conosco, né, que foi ele que é tão protocolar, né, Simão? Fez questão de quebrar o protocolo porque foi uma alegria muito grande e ele próprio foi um dos primeiros entusiastas, né, dessa proposta brasileira, né? Vocês devem lembrar que o colega Miguel, quando apresentou aqui a esse plenário essa proposta, falou que trazia novamente essa ideia fruto de um telefonema que havia recebido do colega Vassilis Sgoutas, dizendo que, com a criação do CAU, para o melhor amadurecimento da arquitetura brasileira, seria o momento, né, do Brasil se apresentar como candidato à sede de um Congresso Mundial de Arquitetos. Né? Então, fica aqui também a homenagem a esse ex-presidente da UIA, ex-secretário-geral da UIA, dedicadíssimo e até hoje, sempre presente às reuniões e sempre destacando a sua amizade com o Brasil, o colega Vassilis Sgoutas. Simão, presidente, você quer comentar alguma coisa? Eu gostaria só de homenagear a cidade do Rio de Janeiro, se vocês me permitirem, com um filme, um dos que foi mostrado, o grande acervo que a gente tem, que depois a gente vai passar, né, homenageando a cidade. Esse vídeo está no ar, se vocês permitirem,
né, seria uma homenagem àquela cidade. Pode ser, presidente? Acredito que o plenário é generoso o suficiente, né, para homenagear na cidade aqui do nosso colega representante do Rio de Janeiro, Paulo Saad. Né, e é um filme de 3 minutos, não é isso, Simão? 3 minutos. Então, vamos lá. É um dos filmetes que foram utilizados lá na campanha também. Né? Colega... cada um vê o que consegue ver, né, Napoleão? Vamos lá, peço que coloque, né, a coisa. Cidade maravilhosa, cheia de encantos mil. Cidade maravilhosa, coração do meu Brasil. Cidade maravilhosa, cheia de encantos mil. Cidade maravilhosa, coração do meu Brasil. Obrigado, presidente. Naturalmente, além desse filmete, né, que mostra um pouco da cultura, né, do uso da cidade do Rio de Janeiro, havia outros filmetes vamos dizer, curtos, compactos, assim, mas muito bem explanados sobre a questão das favelas, sobre o urbanismo, né, os problemas e as soluções do Rio de Janeiro, algumas que têm sido apresentadas como inovações até recentemente lá em Medellín e que tiveram origem em trabalhos nossos, né, das nossas entidades, dos nossos arquitetos no Rio de Janeiro, né, enfim, foi um trabalho muito bom. Esse daí, vamos dizer, foi o final. E acho que isso, óbvio, que é um grão de areia. Nesse deserto que nós vamos ter que transitar até lá, até 2020, né, para realizar algo direito, como deve ser. Na reunião do Conselho Diretor ontem, né, nós discutimos, haviam duas sugestões de pautar esse tema para essa reunião. Né, acabamos convergindo, né, para a ideia de distribuir um material um pouco informativo, um pouco mais completo sobre o Congresso 2020, as comissões, para que cada comissão inclua aí uma hora que seja para discussão, ver o que observam como importância, né, nesse evento, e na próxima plenária nossa, daqui a 30 dias, né, aí sim faremos, colocaremos como ponto de pauta, vamos dizer, um mapa, né, um estudo preliminar, né, do trabalho que precisará ser feito até 2020. Obrigado, Simon. Excedeu bastante o tempo aqui, né, mas acho que mereceu, né, merece.
Colega César Dorfman, bem-vindo. Eu já havia perguntado se havia alguma informação relativa à Comissão de Política Profissional. Pergunto se tem alguma comunicação a fazer, algum comentário da CPP. Nada de importante. Houve uma reunião que eu não pude em Aracaju, né? E nós simplesmente estamos ultimando duas resoluções que a gente vai mandar agora para o jurídico para ver se na próxima plenária a gente apresenta. Eu agradeço. Obrigado, César. Bom, comissão de ética. Presidente, eu me inscrevi para falar. Como? Eu me inscrevi para falar. Colega Cláudia Pires. Obrigada, bom dia a todos e todas. Desculpa, eu não tinha visto, viu, Cláudia? A mesa não tem olhado para o plenário para poder anotar as inscrições. Isso é não o presidente, mas os outros membros. Bem, eu queria primeiramente aqui registrar minha satisfação com a conquista do Congresso, né, da UIA, o 2020, e principalmente parabenizar aqui, em nome de todos os arquitetos brasileiros, o Instituto de Arquitetos do Brasil, por essa conquista, né? Eu acredito que seja importantíssimo falar que, em 2020, a entidade de arquitetos mais antiga do país faz 100 anos. E esse é um marco referencial para todo esse processo de luta política que culminou nesse Conselho. Nós estamos sentados aqui hoje graças a essa discussão feita através de todos aqueles arquitetos que contribuíram no decorrer do tempo para a história do IAB para que isso aqui estivesse implantado. Bem, eu acho também que é importante ressaltar que o CAL e as demais, o CAL como um conselho de arquitetura que nós conquistamos, e as outras entidades nacionais são parceiros fundamentais nessa caminhada até 2020. E com um diferencial também, eu anotei na sua fala, presidente, uma preocupação em relação a essa questão da animosidade ou até da apatia em relação a uma conquista tão importante como o Congresso Mundial de Arquitetos. Nós temos que vibrar e temos também que colocar em consideração, internalizar, que o mundo olha de uma forma diferente hoje para os países emergentes. E o Brasil é uma das potências do terceiro mundo, ou da emergência, muito importantes do ponto de vista da cultura, né, da forma como a gente trabalha com as nossas instituições, do exemplo que deu ao formar o Conselho de Arquitetos de Arquitetura e Urbanismo. Né, nós vimos isso, e eu coloquei isso na plenária passada, sobre a importância que foi mostrar aquele benchmarking com os conselhos aqui em Brasília, onde nós pudemos observar que o nosso esforço é um esforço louvável, e ele fica muito além de tudo que foi feito até hoje em termos de organizações de arquitetos no mundo. Apesar de que a gente costuma, de certa forma, fazer pouco daquilo que a gente consegue. Então, acho que, nesse momento, a gente tem que vibrar. A autoestima brasileira é uma autoestima baixa. E os arquitetos brasileiros eles estão com essa autoestima baixa há muitas décadas, né? Nós temos aí essa questão deprimente, que é a questão da valorização do projeto, né? Na última discussão sobre a RDC. Eu acho que nós temos agora um ponto referencial e um ponto de inflexão para considerarmos na questão da luta pela valorização do projeto como ferramenta de tomada de decisão, como valorização de um novo espaço, tanto arquitetônico quanto urbano nas nossas cidades. Nós mostramos aquele vídeo promocional ali, e nesse vídeo promocional fica muito claro que grande parte da população brasileira está à parte das conquistas da arquitetura nos últimos 50 anos. A cidade formal ela é muito menor do que a cidade informal, e grande parte dos brasileiros não tem acesso a uma arquitetura de qualidade. Né? Nós estamos aí lutando para implantar a nossa lei de assistência técnica, com muita dificuldade, regularizar e urbanizar as nossas favelas. Né? Isso tem que ser visto nesse esforço, né? Um esforço contínuo do Conselho de Arquitetura e Urbanismo, que isso fique de lição para o próximo conselho que toma posse no início do ano que vem,
que é uma luta contínua para a melhoria da nossa capacidade de articulação institucional, política, e principalmente que a gente faça, que dê concretude aos marcos regulatórios que nós construímos e conquistamos até agora. Né? Eu acho que o CEAL, nesse momento, com a nossa colega Letícia aí, tem um papel importante dentro dessa questão, né? Não só reforçar aquilo que foi dito na Carta de 1998, mas cobrar aquilo que foi dito na Carta de 98. E, além disso, fazer com que as entidades saiam dessa inércia. Né? Nós agora temos um trabalho pela frente, que não é um trabalho amador, tem que ser um trabalho profissional. Então, esse é um momento agora que as entidades podem também pensar numa maior profissionalização do seu processo de trabalho, né? Desvincularmos a dialética de uma luta política rasteira, que não vai trazer benefícios para o Conselho, mas, pelo contrário, vai trazer cisânia. Isso é pior. Os arquitetos têm que estar unidos em torno desse objetivo. Então, se a gente quer fazer a diferença perante a sociedade brasileira, nós teremos que nos mostrar unos. Nós teremos que nos mostrar fazendo parte de um coletivo que quer melhorar e, principalmente, quer conquistar um espaço dentro da história da arquitetura no Brasil. Nós perdemos esse espaço. Nós teremos que conquistá-lo novamente. Obrigado, Cláudia. Alguma observação a mais? Podemos seguir? Colega Letícia. Eu gostaria de agradecer as palavras da conselheira Cláudia e reforçar que não só o CEAL, mas o próprio CBA já firmaram esse compromisso de unicidade entre as entidades na luta pelos interesses comuns da arquitetura e urbanismo e que também prestam o seu apoio irrestrito à realização desse evento. Mas não como uma finalidade em si, mas um meio de realmente fortalecimento dessa unidade entre as entidades. E também respondendo a uma questão que foi colocada pela colega, muito bem lembrada, eu leio novamente o item 9 dos princípios do CBA, que passarão também a orientar as atividades do CEAL, a legítima garantia da manutenção dos ideais expostos no Manifesto da Sociedade Brasileira de 8 de julho de 1998. Obrigada. Obrigado, Letícia. Bom, colega Anderson, depois colega Saad. Bem, senhor presidente, eu gostaria, assim, inicialmente, de parabenizar aqui o colega Simon, o próprio presidente, o colega Jerônimo, né, que são conselheiros dessa casa, que foram para essa luta que, confesso, me parecia desigual. Escalamos, a sensação que eu tinha é que escalamos 3 kamikazes para ir para uma luta contra um batalhão. E isso me faz lembrar, Cláudia, e rememorar a capacidade de engajamento que tem o IAB. É, de fato, surpreendente. Né? Se engajou com as outras entidades nacionais, levantou mais essa bandeira, que aos olhos de alguns parecia impossível, e trouxe o Congresso 2020 para o Brasil. De fato, um outro marco regulatório da arquitetura brasileira e latino-americana, com parcos recursos, conseguiram, de fato, essa proeza. Sob o envolvimento já citado aqui do CAL, senhor presidente e colega Simon, é simples, para mim é muito simples, ou nós entendemos o que está acontecendo, o que irá acontecer até 2020, nesse país, por conta dessa conquista, ou nós vamos perder o bonde da história. E não será com recurso que o CAL
fará o seu melhor na ajuda destas entidades, principalmente do IAB, pela realização. Recursos haverão. O IAB acabou de provar isso. Né? Uma notícia desta monta, digna de página no Le Figaro, em Paris, Globo, Folha, a celebração dessa conquista da arquitetura brasileira em trazer esse congresso para cá, não haverá recurso, não faltará recursos, no meu entendimento, a respeito disso, para realizar efetivamente o que nós conquistamos. Né? De maneira que eu gostaria, de novo, assim, de parabenizar vocês três pela atividade que vocês desenvolveram, e os outros colegas que lá foram do próprio bolso, inclusive, né, essa atividade coletiva, e ter trazido essa conquista para a arquitetura brasileira. Era esse o meu comentário, senhor presidente. Obrigado, Simão. Colega Saad. Depois, na fala do Saad, vamos encerrar inscrições. Acabou virando um ponto de pauta, né? Mas, na fala do Saad, vamos encerrar inscrições, se alguém mais quiser se inscrever. Se não, encerraremos e voltaremos à pauta, né? Por favor, Saad. Bem, esse sábado, Edson Roque vai ter um futebol de veteranos lá no Ipaquetá. E, claro, que nós vamos ter uma peixada e vamos ter, claro, a finalizar com uma roda de samba. Estão todos convidados. Quem sabe a gente não faz o time do CalBR. Né? Eu queria primeiro cumprimentar a todos que participaram desse movimento e dessa apresentação, dessa organização, que eu acho que, para chegar lá, é preciso muito esforço, muita dedicação, muita vontade, né, perspectiva. Então, acho que, primeiro de tudo, eu acho que a gente está... eu acho que esse grupo acompanha o processo de esforço que nós estamos fazendo por uma nova organização da nossa profissão. Esse é o ponto principal. Se nós continuarmos trabalhando com afinco, muitas outras frentes e perspectivas vão se abrir para nós. Esse é o objetivo. Nós começamos essa gestação amadureceu, chegamos ao conselho, agora estamos... E as coisas vão começar a acontecer. O que nós precisamos é nos manter trabalhando, acertando, errando, insistindo, trabalhando, e vamos alcançar, e coisas vão nos surpreender. Eu entendo assim. É um processo como vários outros que as pessoas vivem na vida, grupos que se organizam vivem na vida. O que a gente precisa é superar os assombros que nós temos, né, e viver coletivamente as diferenças. Então, eu acho que tem várias diferenças que a gente precisa superar. Essa questão, por exemplo, da representação na UIA, a gente precisa superar isso. Né, entender que esse é um processo, são 6 anos de um processo. Eu fui a 3 congressos da UIA. O congresso de 75... em Madrid, foi completamente diferente do Congresso do México em 78. Completamente diferente. O México fez organizou debates, exposições em cima de questões latino-americanas, por excelência, debates, coisas que eu até então nunca tinha visto em plano internacional. E eles ficaram anos organizando isso. Então, é um processo, a questão do... Se nós queremos, de fato, ter progresso a partir dessa vitória, nós temos que estabelecer esse congresso, não com o evento em si, mas com tudo que nós podemos e devemos preparar visando essa construção, entender esse congresso como um momento em que a gente vai poder discutir com o mundo temas para os quais a gente vai estar preparado, para cuja discussão nós vamos estar preparados. E aí, eu não estou muito interessado, sabe, em discutir com os europeus da Europa, da Europa do oeste da Europa. Né? Mas eu estou muito interessado em discutir com os indianos, né, com os russos, com os sul-africanos,
com todos os países que vivem situações semelhantes à nossa. E esse, nós podemos fazer esse congresso, essa discussão. Essa discussão. Se nós pudermos construir isso, então, sim, nós vamos ter, não só até lá, mas depois de lá, um experimento importante. Nós, no México, conseguimos colocar na pauta do Banco Mundial financiamento de urbanização de favelas. Só isso. Só isso. Depois de 10 anos de trabalho. Foi no Congresso de 78 que o BID começou a discutir, financiar e começar a ver linhas de financiamento com a urbanização de favelas. Isso é não foi uma luta organizada, um envolvimento organizado, mas culminou ali. Podemos fazer que culmine nesse Congresso isso. Então, é um processo de entendimento entre nós, um processo de construção de muitas iniciativas que possam, de discussão que possam anteceder e indicar para uma discussão internacional sobre esses temas. Se for isso, eu acho que a gente vai poder ganhar. Se for uma vitória de para uma posição histriônica, exibicionista, aí eu acho que a gente vai perder. Né? Eu faço essa distinção para que fique claro, né, mais clara a posição que defendi anteriormente. Obrigado. Obrigado, Sade. Acho que você coloca na perspectiva correta. E acho que, até aproveitando a tua participação, acho que até uma oportunidade, né, para você atuar lá junto ao CAU-RJ e tudo, né, para desfazer, enfim, reaproximar, né, o CAU do Rio de Janeiro das demais entidades e tudo, pelo distanciamento que houve em função da questão do concurso do BNDES. Né. Acho que é um momento realmente de unidade, de união, e deve ser aproveitado também para isso. Né. Bacana. Vamos lá. Então, voltando aqui às comunicações das comissões, eu passo a palavra aqui para o colega Napoleão, Comissão de Ética e Disciplina. Por favor, Napoleão. Vou procurar ser o mais breve possível, dado o adiantado das discussões e, de certa forma, mas só para que frisar a respeito de tudo que foi falado, é necessário que haja sempre um contraponto em relação a essas opiniões, porque me preocupa muito, assim, quando nós temos uma unidade, uma questão assim de unanimidade, principalmente evocativa ou celebrativa. Me preocupa muito. Quer dizer, o que é que significa... Por isso que é interessante que, na próxima pauta, esse assunto seja discutido com profundidade, não é, em relação aos caminhos, porque esse acontecimento, né, o Congresso da UIA, quer dizer, ele não pode ser apenas um episódio a mais, de um feito a mais, e que, de fato, nós temos que ter a clareza de que nós temos que ver essa coisa toda das relações internacionais de forma muito racional e objetiva. Entre países existem interesses, né? E às vezes são interesses divergentes. Então, nós temos que estar muito claro o que é que nós queremos com tudo isso, né? Porque o Sade falou aí do Congresso do México, mas, engraçado, o BIRD entrou no investimento de favelas, mas as favelas de lá para cá aumentaram em muito, né? Em toda a América Latina. Então, não é também assim que as coisas acontecem como conquistas. Né? Não temos que ter ilusões, tá certo? Só coloquei isso aqui para jogar um pouco de água fria na coisa, até porque é do meu feitio fazer essas coisas assim. Né? Bom, em relação à comissão de ética, nós estamos assim participando de uma experiência muito interessante, que são os encontros regionais. Quer dizer, a gente fez um acordo com alguns CAUs estaduais, comissões de ética, e os CAUs estaduais têm, inclusive, patrocinado esses eventos, que são reuniões ordinárias da comissão e que, de certa forma, improvisamos nesses encontros regionais. Então, esse agora de Aracaju, contamos com apoio integral e restrito, e foi muito, muito bem eficiente o atendimento, né, da equipe técnica e dos colegas do CAU Sergipe, né? Os colegas da comissão que estavam lá, vimos todas as condições necessárias ao funcionamento da reunião, e os nossos assessores também participaram aqui do CAU-BR,
dando grandes contribuições e as coisas estão avançando. Então, lá nós trabalhamos o aprimoramento da discussão a respeito dos processos éticos, porque esse assunto, a comissão do CalBR, ela tem que discutir com as comissões estaduais, porque eles estão realmente tramitando, eles que estão levando a coisa à frente, né? E, muitas vezes, coisas que a gente imaginava de um jeito, há uma grande dificuldade de se fazer na outra ponta. Tanto é que nós vamos trazer hoje, aliás, para essa plenária, não sei se para a próxima sessão, na pauta, uma alteração de uma resolução nossa, que vamos fundir duas, a proposta é fundir duas resoluções em relação à dosagem, né, e às sanções. Isso foi discutido lá. Discutimos também, está em encaminhamento pela nossa equipe de TI, não é? O fluxo do processo ético no sistema SICAL, garantindo o sigilo de todo o processo. Então, isso também foi avançou, está em andamento, e as atividades que a comissão já prevê no seu calendário, né? Já foi informado aqui, o conselheiro Arnaldo já falou diversas vezes, sobre a questão do concurso da identidade, né, visual da ética, da arquitetura e do urbanismo. Esse é o assunto que a gente está trabalhando. Enfim, esses assuntos já estão na pauta há mais tempo. Bom, então, além disso, o seminário que houve em Sergipe, né, seminário promovido pelo CAL Sergipe, eu tive a oportunidade de participar, me convidaram para falar um pouco sobre o Código de Ética, sobre as questões que envolvem a atividade profissional, né, relativas à ética, particularmente um destaque na chamada reserva técnica, né, que de fato é comissão, né, e esse assunto foi um assunto que deu um debate muito bom, né, participamos com mais de 100 arquitetos de Sergipe, e também os colegas das comissões de ética do Rio de Janeiro, do Paraná, que eu me lembro aqui, deram sua contribuição no debate. Então, foi muito interessante esse encaminhamento, né? Pronto, então, assim, em termos gerais, é isso que a comissão fez na última reunião, e não sei se algum colega da comissão quer complementar a informação. Os colegas, a palavra fica, então, aí para os colegas da comissão de ética. Alguém quer falar? Luca? Bom dia a todos. Só para complementar sobre a resolução 58, e depois que agora nós estamos com a assessoria jurídica, a gente agradece até a diretoria do CAL, porque agora nós temos um assessor jurídico da ética, e foi que ele foi ver a parte dos direitos, a parte que o advogado sabe. Então, essa resolução, ela nada mais além de que enquadrar todas as normas legais, né, dentro da parte jurídica, porque se algum dia algum processo desse for para a justiça, ela está enquadrada legalmente, né, como se faz na parte jurídica, porque nós não somos advogados e nós não tínhamos essa visão. É isso que eu só queria complementar também agradecer ao nosso colega Eduardo, que nos deu esse grande apoio, e eu acho que agora, presidente, está fluindo os processos de ética depois que nosso assessor jurídico começou a participar com a gente das comissões. Obrigado, Luiz Afonso, obrigado, Napoleão. Eu fico exultante, alegre com a felicidade aqui do colega Napoleão ao falar do substancial êxito, né, que tem tido nessas reuniões, com participação de colegas do Brasil inteiro. Não vou fazer contraponto, não, porque eu tenho certeza que os colegas da Comissão de Ética têm competência suficiente para saber dos perigos, das pedras que existem pelos caminhos também, né, dos riscos, que inclusive Luiz Afonso, falou ali também. Eu prefiro me congratular com a comissão pela qualidade do trabalho, pelo desenvolvimento, pela evolução, pela aproximação com os estados. Parabéns. Pela ordem aqui, eu convido o colega Fernando Diniz para fazer a comunicação da Comissão de Ensino e Formação. Bom,
Bom dia a todos. Primeiro, eu gostaria novamente de parabenizar o presidente Haroldo e o conselheiro Simon pela brilhante participação em Durban, pois com certeza eles contribuíram fortemente pela decisão da OEA pelo Rio de Janeiro, né? Não foi só por esse trabalho lá em Durban, mas por todo um trabalho realizado nesses últimos meses, pela experiência que eles têm no âmbito internacional, né? Então, isso foi um grande feito, uma grande vitória, né? Eu acho, e como o Haroldo destacou, a criação do CalBR teve um peso fundamental nesse processo, né? E acho que mostra a importância da afirmação do CalBR no plano internacional, né? Já entrando nos informes, né, da nossa comissão e pegando esse gancho do âmbito internacional, nós discutimos na nossa comissão, nessa última reunião, os impactos desses acordos internacionais para o ensino, né, a questão da acreditação, CONAAB, a comprovação da experiência, o programa de educação continuada, o exame de ordem pelo NCARB, né. Infelizmente, nós não tivemos um membro da CEF lá em Durban, né, mas nós vamos continuar esses contatos online, né, porque acho que nós temos muito a ganhar com a experiência desses conselhos estabelecidos, né, há mais de 100 anos, que tem uma experiência enorme em todas essas áreas, né. Nós discutimos também o seminário Confeacrea, não pude participar, mas foi feito um relato pelo Geraldine, né, e nós resolvemos buscar uma aproximação com a comissão de ensino do Confea, né, vamos ver em uma dessas oportunidades que estamos aqui em Brasília, tentar marcar uma reunião, né. Em relação aos registros, nós fizemos mais 3 registros, nós zeramos a caixa de entrada, registro de profissionais graduados no exterior, desculpem, nós zeramos a caixa de entrada, né, tem apenas mais uns 3 ou 4 que estão sob análise dos assessores, né. Nós trabalhamos também na minuta de alteração da resolução 26/2012, né, a partir das várias contribuições dos CAUs, né. Também trabalhamos, estamos apresentando nessa plenária uma resolução de prorrogação do registro temporário, né, porque é esse projeto de resolução que altera a resolução CalBR número 18, que dispõe sobre registro de profissionais, né, porque justamente nós temos presenciado em vários estados uma demora muito grande na emissão dos diplomas por parte das universidades, né. Então, estamos sugerindo a prorrogação por mais 1 ano, porque se um curso, após 2 anos, não consegue emitir um diploma, é porque ele realmente deve ter algum problema, né. Então, esse seria um prazo máximo, porque está prejudicando vários profissionais no Brasil, né. Em relação à acreditação dos cursos, né, nós discutimos, né, eu pude estudar mais a fundo o modelo da NAAB, a forma como eles fazem os relatórios, as visitas às escolas, a autoavaliação que as escolas fazem, né. Alguma coisa estava disponível na internet, eu pude baixar alguns desses relatórios e tudo. E estamos estudando também o processo de acreditação do RIBA, né. Nós trabalhamos nessa última reunião em um roteiro, né, retomando um produto de 2013. Vamos avançar na próxima reunião, que é nosso objetivo, e talvez em breve enviar para o plenário, apenas para uma apreciação, para depois abrir, né, para um debate mais amplo, uma rodada de discussões com as escolas, com outros representantes, né, para tentarmos chegarmos a um modelo mais maduro desse processo de acreditação, né. Nós também discutimos o documento de perfis da área e padrões de qualidade, né. Essa é o documento que acompanha as diretrizes curriculares nacionais, que tem um caráter mais quantitativo e numérico, né. Esse documento, nós estamos discutindo ele também a partir de um produto da consultoria de Caracol de 2013, né. E vamos avançar para tentar enviar isso, discutir isso junto com a BEA também, e enviar uma proposta conjunta, né, ao CNE. Aproveitando também para terminar o relato, nós fomos solicitados a fazer um breve balanço também das ações da nossa comissão em relação às atividades de rotina, manifestações técnicas, cadastro de curso e tudo. Então, eu gostaria apenas de passar alguns números mais recentes, né. Nesse ano, nós fizemos 16 manifestações técnicas, foram apresentadas pelo CalBR ao MEC, né. Dessas 16, 13 delas foram acatadas, foram aproveitadas pelo MEC, então isso representa 80%. Né. Em 2013, não tivemos nenhuma manifestação técnica, foi 0%, e em 2012, tivemos 5,
3 delas aproveitadas, quer dizer, foram 60% das manifestações de 2012, e conseguimos aumentar isso em 2014, isso até agosto, né? Em relação ao cadastro de cursos, quando nós começamos aqui, terminamos o ano de 2012, nós tínhamos 272 cursos no Brasil, quando terminamos 2013 eram 308, e agora são 328, agora em agosto. Em relação a esse cadastro dos cursos, nós tínhamos 34% finalizados no final de 2012, subimos para 46% e agora estamos em 50%. Estamos em agosto, esperamos chegar, né, até pelo menos 55% desses cursos. E da importação de egressos, que são aquelas listas, né, que são levadas, né, pelos próprios coordenadores, para o SICAL, né, nós também, os números de egressos, ele tem aumentado, né, 5 mil em 2012, 8 mil em 2013, e até agora 6.300 até agosto, né, em 2014. Nesse total, nós conseguimos registrar 46% dos arquitetos em 2012, 45% em 2013, e 35% em 2014 até agosto. Nós esperamos chegar pelo menos aos 50%. Né. Então, e temos também tentado reduzir o tempo médio de análise de processos diplomados em IES estrangeiras, né. Estamos na média de 63 dias por processo, estamos tentando reduzir isso ainda mais nesses últimos meses. Né. Bom, era basicamente isso que eu tinha a relatar. Muito obrigado. Obrigado, Fernando. Bom saber que conseguiram zerar, né, esses processos aí, que era o que estava nos preocupando aí já de algum tempo. Né. Vamos dizer, o colega Antônio Francisco, da Comissão de Exercício Profissional. Bom dia a todos. Eu, inicialmente, gostaria de me congratular com os colegas do CAUBR que estiveram presentes na África do Sul e ajudaram nesse êxito que foi trazer o Congresso da UIA de 2020 para o Brasil. Acho que todos estamos de parabéns. De modo que me permitam me perfilar com vocês nessa empreitada que já se iniciou. Em relação às nossas comunicações da CEP, eu gostaria de reiterar que, desde a última plenária, a comissão se dedicou principalmente à conclusão da primeira versão de uma resolução nova que vai disciplinar o RRT. É uma resolução que visa consolidar quatro outras resoluções já existentes que tratam do mesmo tema, numa única resolução, essa muito mais madura, muito mais consolidada, e que tem múltiplas finalidades. Uma delas é aperfeiçoar definições, conceitos, classificações, e buscar também tornar mais ágil e mais econômico para os arquitetos, dentro dos limites da lei, naturalmente, e o registro de responsabilidade técnica. Essa matéria ela foi já disponibilizada para os colegas conselheiros federais desde semana passada, na pasta Dropbox, foi também encaminhada para os presidentes dos conselhos estaduais, estimulando-os a contribuírem com suas reflexões a respeito do assunto, e também com os presidentes das entidades nacionais. Eu, na plenária anterior, fiz uma referência a um desejo nosso, Letícia, de que pudesse, se for possível, ser pautado para a próxima reunião do CEAL, e me permito o abuso de, mais do que reiterar o pedido, solicitar que seja, se possível, pautado para o segundo dia da reunião, porque eu tenho outros compromissos, não vou poder participar da reunião no primeiro dia. Então, se for possível, gostaria de ter a oportunidade de fazer um comentário e já colher alguma sugestão dos colegas lá de presentes. Então, essa matéria ela está pautada para o dia de amanhã, e a intenção é a apresentação da versão preliminar, abrindo um prazo para que venham à comissão propostas de aperfeiçoamento dessa versão inicial. Preparamos também, nesse último mês, uma apreciação de um recurso contra a decisão do COMG que indeferiu o pedido de interrupção de registro de um arquiteta naquele estado de Minas Gerais. Então, nós apresentaremos amanhã também
é o voto da comissão, que também está pautado, conforme vocês podem ver na pauta. Fora isso, nós temos trabalhado também nas questões ordinárias da comissão, geralmente atendendo demandas internas do CAU e externas também. Então, temos conseguido avançar muito na atualização de matérias que estão há algum tempo, desde o final do ano passado, quando tivemos algumas dificuldades com assessoria na comissão. Então, eu queria destacar que, mesmo fazendo somente 3 meses, que a colega Cláudia Quaresma se encontra conosco, ela está ali no apoio, tem dado uma contribuição extraordinária à comissão, tem se aplicado intensamente, tem tomado iniciativas, de tal modo que, com a presença dela, nós estamos na iminência de, seguramente, no final do mês que vem, no máximo início de outubro, termos a pauta inteiramente zerada de demandas, que são muitas, que chegam à CEP. Então, já nesse último mês, respondemos a um questionamento vindo lá do Rio de Janeiro, Saad, que questionava a aplicabilidade de multa para RRT extemporâneo. Então, buscamos apoio no jurídico e, com apoio também da assessoria técnica, concluímos o parecer, e que já foi encaminhado à presidência, seguramente o presidente Haroldo deve estar respondendo ao presidente Sidney nesses próximos dias. Também respondemos no estado de Minas Gerais, não, de Mato Grosso do Sul, a um questionamento feito pela Universidade Integrada de Três Lagoas, estado de Mato Grosso do Sul, que levantava questões sobre eventuais impedimentos de registro de profissionais no CAU. Respondemos também uma questão que está aqui conosco desde o início do ano, trazida pelo presidente Joel Campolina, de Minas Gerais, um questionamento da Prefeitura de BH a respeito de uma alegada sobreposição da Resolução 51 com a Resolução 1048 do CONFER. Então, conseguimos aí colocar na nossa agenda e concluímos também o posicionamento da CEP a esse respeito, e também já encaminhamos para a presidência oficial CAU de Minas Gerais e esta Prefeitura de BH. Também, em Minas Gerais, houve um questionamento a respeito de atribuições que não constam da Resolução 21, como se elas pudessem ser consideradas de arquitetos e urbanistas. Respondemos, naturalmente, no viés de que as atribuições dos arquitetos e urbanistas são aquelas que constam da lei e que estão detalhadas na 21. Então, isso está devidamente contextualizada, fundamentada e respondido. E estamos ultimando uma resposta ao comando aéreo daqui de Brasília, comando da aeronáutica, né? Comando da aeronáutica, que questiona o CAU, como fez também o CONFER, sobre a eventual atribuição de arquiteto e urbanista sobre atividades relacionadas a projetos de aeródromos. Então, uma matéria eminentemente técnica, de certa complexidade, nós buscamos apoio também em especialista da Infraero, e um empenho pessoal também nosso muito intenso, conseguimos, então, concluir esse parecer. Estamos somente revisando o texto para encaminhar para o Haroldo, e aí ele, concordando com o nosso parecer, encaminhar como é. E, para finalizar, eu também queria destacar que tivemos a oportunidade de participar, designado por esse plenário, dos preparativos para o seminário CalConfer, que a maioria dos colegas participaram. Então, juntamente com o colega Geraldine e o colega Gilson, fizemos todos aqueles preparativos que, no final, na minha leitura, resultou num evento bastante efetivo e cumpriu com seus objetivos, se tivermos assim em conta que, racionalmente, não se podia esperar dali soluções mágicas. Mas acredito que, dentro de uma razoável expectativa, ele foi bastante exitoso. Como Napoleão, fui convidado pelo CAU de Sergipe para uma palestra por ocasião do seminário que aconteceu 2 semanas atrás, para falar sobre as atribuições privativas dos arquitetos e sobre algumas ações que estamos atuando no sentido de fazer valer a 51, tentar retornar a 51 à validade. Então, tivemos a oportunidade de fazer essa palestra. E, na semana passada, no dia 8, a convite do CAU de Roraima, estive também ali fazendo uma palestra no seminário que o Conselho Estadual de Roraima promoveu, falando também sobre as atividades dos arquitetos e urbanistas
em relação ao exercício profissional e à valorização profissional. Então, naturalmente, que isso exige muito de nós, mas é com muito gosto que a gente tem procurado dar também um suporte àqueles estaduais que nos procuram, entendendo que se nos procuram é porque precisam. Então, temos que incluir na nossa agenda um pouco de espaço para essas ações. Então, diria que isso é o que tem de essencial em relação às atividades que a CEP produziu nos últimos, no último mês, nos últimos 30 dias. Obrigado, presidente. Obrigado, colega Francisco, e cumprimentos aí aos membros da comissão, assim como o coordenador, pelo desempenho aí, pelas atividades que vem desenvolvendo. Pela nossa ordem aqui, eu convido o colega Anderson, da Comissão de Organização e Administração, para sua comunicação ao plenário. Anderson, por favor. Presidente, vou fazer um pedido para o... Pois não? Mandar para a Concóper, para o Conselheiro Federal, as respostas ao ofício, que o senhor coloque Concóper ao ofício enviado a Minas, porque a gente tem a correspondência de Minas. Eu gostaria de ter a resposta. Ah, eu mesmo posso encaminhar, não tem problema. Isso. Hoje, inclusive, eu assinei esses ofícios relativos, eu posso lhe passar também. Tá, e um comentário em relação a essa questão da Resolução 21. Na discussão que nós tivemos na época da Resolução 21, nós propusemos depois uma revisão mais elaborada da Resolução 21, entendendo que algumas atribuições, por serem novas, né, algumas atividades do campo profissional do arquiteto urbanista, poderiam não ter sido contempladas na elaboração da resolução. Então, eu acredito que a gente ainda vai ter que se debruçar novamente sobre a Resolução 21. Permite? Sim, sem dúvida, Cláudia. A comissão tem clareza de que a Resolução 21, que foi feita nos primeiros meses de nossa instalação, ela, em algum momento, talvez breve, precisa de uma análise, de um aperfeiçoamento. E nós temos ponderado que, como a Resolução 21 ela detalha as atribuições globais dos arquitetos, e como a 51, em certa medida, ela complementa a 21, visto que uma trata das atribuições privativas e a outra das resoluções totais, das atividades totais, acho que era importante esperar que se conclua o processo de judicialização da 51. Então, logo isso aconteça, espero que ainda esse ano a gente possa iniciar uma discussão em torno da 21. Se não for possível, certamente, no ano que vem, pelos colegas que nos sucederem, isso será feito. Mas eu me permitiria fazer um complemento em relação ao seu primeiro comentário do envio do ofício, é que, de fato, ficou pactuado entre a presidência e as comissões que o envio de documentos fora da comissão se dê através da presidência. Então, sempre que nós concluímos um assunto na comissão, nós encaminhamos um memorando à presidência para que ele, então, faça as comunicações a todos os entes. É só nesse sentido que... Está no regimento desse... Então, tá bom. Obrigado, Cláudia. Obrigado, Francisco. Colega Anderson. Bem, bom dia, colegas, novamente. A CUA se reuniu em Aracaju no dia 31 do mês passado e 1º desse mês, e a pauta transcorreu acerca da análise dos regimentos internos que estão na fila para serem analisados. Fruto dessa última reunião, nós terminamos a análise do regimento de Minas Gerais, encaminhamos para a diligência e iniciamos aí a análise do regimento de Sergipe. E estamos nessa luta para tentar dar conta desse recado face ao enorme vai e volta de regimentos que tem nos estados. Nós já comentamos algumas situações que ocorrem com relação à análise desse regimento aqui. E é isso, senhor presidente. Obrigado, Anderson. Colega Simon, a Comissão de Planejamento e Finanças, alguma comunicação? Tem que ser pequena ou pode ser grande? Pois é, é verdade. Por isso que eu tenho que ser mais breve agora. Primeiro, presidente, eu queria... Eu não sei como conduzir isso aqui, mas é um fato. Eu, em função de estar...
como coordenador da Comissão de Planejamento e Finanças, como coordenador da Comissão de Relações Internacionais, como coordenador dos CAUs básicos do centro e também trabalhando como representante da Comissão de Finanças no Centro de Serviços Compartilhados, e agora com todas essas outras coisas que a gente tem na área internacional, cada vez vai se evoluindo mais, como o próprio Fernando já explicitou, né? Embora não tenha participado da última reunião, justificada pela minha ausência lá, pela nossa participação em Durban, eu pedi que fosse colocado esse tema em pauta, né, e pedindo meu afastamento do CSC, né, e a comissão, então, indicou e homologou o nome da colega Cláudia Pires para que faça essa, me substitua, então, nessa função, né, deixando, então, só as três outras, como já vem conduzindo. Claro que isso aqui me parece que teria que ser aprovado pelos colegas aqui no plenário, para que ficasse oficializado isso e a colega pudesse, então, daí para frente, participar oficialmente. Então, esse é o primeiro tema, que eu não sei como é que a gente pode conduzir, porque não é um ponto, mas é um ponto a ser decidido, e eu preciso, porque a comissão vai se reunir em breve. Com relação aos trabalhos da comissão, ela se reuniu entre 8 e 9, tanto tratando de um assunto quanto de outros, caos básicos como CPFI. Os temas que foram abordados foram diretrizes para a elaboração do Plano de Ação e Orçamento 2015, né, a execução orçamentária do CAU-BR janeiro a julho, sempre, obviamente, acompanhado pela equipe técnica do CAU-BR, gerência financeira, assessoria de planejamento, como de costume, né, a nota técnica sobre a controladoria e auditoria interna 08/2014, que trata do CREA São Paulo sobre repasse e o valor faltante, e a deliberação da comissão por aprovar a cobrança, né, considerando que seja corrigido o valor do rendimento da aplicação financeira até o mês de julho, vai ser encaminhado à presidência. A portaria que regula o parcelamento também foi discutido, né, e, como extra pauta, um ofício encaminhado pelo Estado de Santa Catarina como sugestão para que a gente avaliasse. Esse documento foi me repassado para que faça a relatoria e será apresentado na próxima reunião. Ainda com relação aos CAUs básicos, né, a reunião que ocorreu no dia 8, alguns pontos, né, que são mais ou menos recorrentes, que é a Política Nacional de Fiscalização, obviamente que isso a gente precisa mais e mais implementar e estar atento. Obviamente, o Fórum de Presidente tem o seu GT próprio e vem trabalhando com essa questão. Isso nos foi relatado pelos presidentes presentes. A conselheira Cláudia, que tem sido sempre muito atenta a essa questão, né, principalmente no que tange à questão da fiscalização, obviamente, solicitou algum canal que possa comunicar esse grupo de trabalho lá com a nossa comissão aqui, para que a gente possa sintonizar melhor como a forma de condução desse processo. Também tratamos da posição de pagamento dos CAUs UF para o Fundo de Apoio, a realização de uma nova oficina com os CAUs UF, eu acho que todos se recordam, o senhor deve recordar, nós fizemos uma reunião aqui em Brasília, com aproximadamente 10, ou na ocasião CAUs, auxiliado por dois outros que, com maior experiência, puderam trabalhar com a nossa equipe técnica aqui, gerência financeira, etc., para aprimorarem as suas prestações de contas, etc., para evitar esse vai e volta, né, e depois culminar com o final problemático para a prestação de contas do Tribunal de Contas. Também a posição e análise da prestação de contas 2013, com vista à liberação de possíveis saldos existentes, e o levantamento dos procedimentos contábeis realizados nos CAUs UFs em junho. E isso é o que nós tínhamos a relatar, obviamente isso é extenso, eu fiz uma síntese do que nós, obviamente, deliberamos através da comissão, seja ela mista, a do CAU básico, seja ela CPFI. Obrigado.
Obrigado, Simão. Parabéns também, né, pela atividade intensa. Sobre a substituição na comissão, o colegiado gerencial, né, de gerenciamento, né, gerenciamento, colegiado do serviço do CSC, né, bom, já que foi colocado aqui para o plenário, acho que nós podemos, em votação simbólica aqui, tratar do assunto, né. De fato, o colega Roberto Simon tem estado assoberbado, né, com essa multiplicidade de assuntos que envolvem aí os caos estaduais e enfim, a nossa organização geral, né, já que, vamos dizer, por derivação da própria Comissão de Planejamento e Finanças, né. E então, eu coloco aqui em discussão a substituição dele, né, naturalmente, com encaminhamento positivo, né, acho que vai ser muito bom, e até pelo que eu vou relatar em seguida, né, sobre a importância, né, desse colegiado gestor do CSC, que precisa atuar, realizar suas reuniões a pleno, né. E a ausência do colega Simon, numa ou outra reunião, sempre tem feito sentir, né. Quer dizer, é importante a presença de um membro da CPFI nessas reuniões desse colegiado gestor, né. Então, eu coloco aqui em discussão, se algum dos colegas tiver alguma manifestação relativa à substituição do colega Simon pela colega Cláudia Pires, naquele colegiado. A palavra está com o plenário. Se todos estiverem informados, eu passaria, então, a votação. Os que estiverem, então, de acordo com a substituição, por favor, permaneçam como estão. Os que forem contrários, se manifestem. Abstenções? Então, aprovado por unanimidade. E a colega Cláudia já está convocada, então, para a reunião, se eu não me engano, dia 22, né, Daniela? Dia 22, né? Próximo. Dia 22 tem uma reunião das 9 às 18 horas desse colegiado. Obrigado, presidente. Obrigado, Cláudia. Obrigado, plenário, obviamente, por ter apoiado isso. Bem-vindo, Claudinha. Bem-vindo. Obrigada pela confiança a mim depositada. Eu serei o próximo, Claudinha. Tudo faremos pela vitória, né? Bem, no relato da presidência, nós estamos... nós estamos até adiantados aqui na nossa agenda, né, mas eu não vou me estender aqui no relato da presidência. Gostaria de comunicar os novos funcionários, né, das assessorias do plenário, comissões e órgãos colegiados, né, que finalmente está completa, né. Houve uma substituição, né, e agora, com a chegada do analista Jorge Moura, o arquiteto, nosso colega, né, e os assistentes Ana Carolina e Luciana Leite, né, com a chegada desses três colegas, a assessoria coordenada pela nossa colega Daniela De Martini está completa. Então, eu cumprimento, né, Daniela, né, pelo trabalho que tem sido feito aí pela assessoria, e acredito que com isso, quer dizer, nós praticamente dobramos, né, o que tínhamos até o início do ano, né, em termos de assessoria, e qualificados todos agora por um concurso público, né, inclusive com especificidades, né. Eu peço que se levantem, né, os colegas aí, Jorge Moura, Ana Carolina e Luciana Leite. Então, muito obrigado, bem-vindos à nossa equipe, ao nosso trabalho aqui. Assim como os demais. Eu sempre tenho frisado que a chegada desses nossos colegas deve ser cercada, assim, de uma, vamos dizer, por um lado, de alegria de estarmos formando o nosso quadro completo, né, mas, por outro, chamando a atenção para a sua responsabilidade, né, para a responsabilidade dos novos funcionários, que substituem um grupo muito valoroso, né, que colocou o CAU de pé, né, muitos deles improvisados em atividades que nunca tinham exercido, mas que conseguiram se superar e dar conta, né,
inclusive da realização do concurso público, né, para o CAU Brasil e 20 CAUs estaduais, né, que nós nos responsabilizamos, né, por esse conjunto de concursos, né. Então, vocês substituem um grupo formidável e que já homenageamos aqui e que, enfim, que fica gravado, né, como grupo precursor, né, do CAU Brasil. Né. Muito bem-vindos e é muito bom contar com a presença dos colegas. Né. As correspondências estão no Dropbox, né, uma síntese das as correspondências mais importantes recebidas, né, estão à disposição dos colegas, né, se caso algum queira ter acesso a algum desses ofícios ou cartas, está sempre à disposição. Eu gostaria de fazer um comentário aqui, vamos dizer, para destacar um ponto aqui da nossa atividade aí aqui nos últimos 30 dias, o que sucedeu, né, na plenária extraordinária que ocorrida lá em Sergipe. Né, nós deslocamos essa plenária para lá, pela primeira vez realizamos uma plenária fora de Brasília, justamente para reduzir o custo, já que muitos dos colegas, comissões e tudo, tinham planejado reunião para lá. Né, e pela presença de todos os presidentes estaduais, que estariam lá também para uma reunião um encontro, né, dos presidentes, do Fórum de Presidentes, que estava acontecendo em Sergipe por ocasião do seminário. Tínhamos previsto uma reunião de 5 horas apenas, né, das 8 às 13 horas, porque faltava uma pauta única, né, que era a conclusão da aprovação da resolução que trata do CSC, que está em discussão desde setembro do ano passado, a discussão iniciada em maio do ano passado, e, vamos dizer, a partir de documento, né, de proposta escrita, né, de resolução, desde setembro. Então, quase um ano, né, que nós vimos discutindo isso com profundidade, com a presença dos presidentes estaduais e dos conselheiros do CAU Brasil. Faltavam apenas 3 ou 4 destaques, né, para votar, mas houve uma solicitação de revisão da última deliberação da plenária ampliada ordinária, que tratava do procedimento de compartilhamento, né, vamos dizer, de repasse de recurso. Tinha sido aprovado, prevendo o débito em conta, né, como é que chama, Anderson? Partição na origem, né? Quer dizer, debitar na conta para haver a certeza que os recursos estariam disponíveis na data dos pagamentos, dos contratos, dos convênios e tudo, já que a experiência desse ano tem demonstrado que o simples repasse não tem funcionado. Alguns CAUs estaduais, por esquecimento ou por outro problema, têm atrasado não só dias, meses, né, no repasse desses recursos, e não pode os demais CAUs estaduais ficarem na dependência e no risco de uma suspensão de serviços por parte de um contratado, por não haver pagamento do contrato. Né. Mas, naturalmente, nós reabrimos a discussão e veio um novo posicionamento dos colegas presidentes estaduais, como vocês devem se recordar. Veio um novo posicionamento de receio, de dúvida, provocado por um parecer reapresentado pelo CAU São Paulo. Eu destaco que esse parecer foi apresentado em março desse ano, o que motivou o deslocamento para uma plenária do CAU São Paulo, dos colegas Roberto Simon e Anderson Fioretti, e do nosso assessor jurídico e do então gerente financeiro, ao São Paulo, justamente para discutir em São Paulo, no plenário do CAU São Paulo, aquele parecer que tinha motivado um posicionamento dos conselheiros do CAU São Paulo no sentido contrário à participação no CSC. Então,
A discussão foi feita em São Paulo, os colegas Simão e Anderson, em março, haviam esclarecido os pontos postos em dúvidas pelo parecer do advogado, do assessor do CAU São Paulo. O doutor Medeiros também, após a explanação do advogado do CAU São Paulo em plenário, o doutor Medeiros fez os esclarecimentos sobre as questões levantadas pelo advogado do CAU São Paulo, e, na sequência, os conselheiros do CAU São Paulo voltaram atrás e derrubaram sua própria decisão e passaram a apoiar o CSC. Esse mesmo documento, então, que foi derrubado pelo plenário do CAU São Paulo em março, foi reapresentado aos colegas presidentes estaduais na véspera da nossa reunião plenária, ampliada extraordinária. E resultou numa... eu não estava lá, eu estava aqui participando da reunião do CEAL, do primeiro dia, e fui no segundo dia, quando já estava a dúvida instalada, já havia uma solicitação de rediscussão, e, enfim, em função desse documento, que, como eu disse, eu recebi também na véspera, e fui constatar que era o mesmo de março, que já tinha sido superado, mas acabou gerando insegurança entre os presidentes e entre conselheiros aqui também, né, porque ficamos em dúvida, né, um documento que chega na véspera da discussão. Depois constatamos que era o mesmo de março. Mas, tudo bem, solicitei, então, ao CAU São Paulo que nos enviasse a ata daquela reunião de março e o documento dos advogados, para que nós pudéssemos responder. Já solicitei pela segunda vez, e hoje pedi que solicitasse pela terceira vez, reforçado por um pedido do colega Raquelson, representando os presidentes estaduais, que nos solicita uma resposta a esse parecer que nós já tínhamos respondido em março, na plenária do CAU São Paulo. Mas vamos responder novamente, mas, para isso, gostaríamos de ter a ata daquela reunião e o documento formal. E vamos responder, mais uma vez, esperando superar essa dúvida, né? Temos que votar com segurança, sabendo, enfim, o que estamos fazendo, e eu tenho plena confiança no que tem sido feito, até porque tem sido muito discutido com todos os presidentes estaduais, e no próprio colegiado, usualmente, ele tem se reunido com a presença de 4 presidentes estaduais e 2 conselheiros do CAU Brasil. Quer dizer, é uma comissão que ela é paritária, mas tem se reunido normalmente com a presença majoritária dos presidentes estaduais, e sempre tudo que tem saído de lá tem saído por convergência, por acordo, pela unanimidade dos votos dos membros da comissão. Então, vamos tentar superar. Nós, hoje, inclusive, nessa plenária, temos essa deliberação, essa resolução ad referendo, derivada daquela reunião que nós propusemos ao final, em socorro à discussão, para que não tivéssemos que pôr em votação sem essas coisas todas esclarecidas. Então, nós nos dispusemos a fazer uma resolução ad referendo prorrogando por 120 dias, agora ressaltando que colocamos por 120 dias, porque de uma reunião para outra decorreriam 120 dias, para outra plenária ampliada, que vai ocorrer em dezembro. Agora, essa decisão tem que acontecer, no máximo, até o início de outubro, porque, senão, os próprios CAUs estaduais não terão como incluir essas despesas, no orçamento de 2015. Então, no máximo, no início de outubro, isso precisará ser decidido pelo interesse de nós todos, dos CAUs estaduais e do CAU-BR, naturalmente, pela sua obrigação de dar condição de funcionamento para os CAUs estaduais, né?
Então, se o colegiado, agora reforçado com a presença da Cláudia, né, conseguir concluir essa tarefa até a segunda quinzena de setembro, então convocaremos uma reunião plenária ampliada para outubro, para ver se concluímos essa resolução, que já terá aí completado mais de um ano de discussão. Em favor dessa decisão, eu gostaria de fazer, mais uma vez, um registro. Eu acho que a fundação do nosso conselho e o êxito obtido, né, nesse processo, de não ter havido uma situação caótica no atendimento aos arquitetos, deriva principalmente de três decisões que já vinham recomendadas nos anos anteriores à sanção presidencial da Lei 12.378, que eram esses três pontos. Primeiro, existir um CAU em cada estado. Segundo, dar condição de funcionamento digno a todos os CAUs estaduais. E terceiro, dar condição de funcionamento eficiente a todos os CAU de todo o país, já que o nosso registro é nacional e não poderia haver diferença de tratamento, de funcionamento entre os CAU dos estados, né? Então, esse tripé de princípio solidário, social, para dar condição igualitária ao funcionamento do CAU em todo o país, tem essa fundamentação efetivamente política e ideológica, a igualdade, os que têm mais poderem contribuir com os que têm menos, em benefício de todos, do funcionamento pleno do Conselho em todo o país, e na mesma qualidade. Isso, a meu ver, a meu juízo, e a juízo de muitos dos que lutaram pela criação do Conselho, e tenho certeza da quase totalidade dos membros desse colegiado aqui presente, é fundamento a ser preservado e que precisa ser concluído, pois, senão, não teremos concluído a implantação do CAU. Se não concluirmos, se não pacificarmos essa questão, não teremos cumprido a nossa tarefa de fundação do nosso conselho nessa primeira gestão. Eu vou citar apenas um pequeno exemplo. Olha, nós temos no CAU, entre os CAU estaduais, hoje, 10 dependentes do fundo de apoio. 10 conselhos estaduais que dependem mais ou menos do fundo de apoio. Alguns muito pouco, alguns bastante. 10. No nosso conselho antigo, são 18. Apesar deles arrecadarem mais de 10 vezes do que nós, são 18 conselhos regionais que dependem do fundo de apoio deles. No nosso são 10. Por quê? Exatamente por causa dos centros de serviços compartilhados. Se eliminarmos os centros de serviços compartilhados, vamos supor, se numa decisão nossa resolvêssemos voltar atrás e dar aos estados a responsabilidade de montarem o suporte técnico, tecnológico, para o atendimento aos arquitetos, cada um por si, mantendo igualdade, essa coisa toda, mas cada um com sua responsabilidade, sabem quantos passariam a condição de CAU básico? 21. Mais do que o dobro. E em que resultaria isso? Os 6 maiores teriam que pagar muito mais para manter o CAU básico, que é de lei, não é decisão plenária, é de lei. O fundo de apoio é de lei. Então, a economicidade, para não falar em todos os pontos mais importantes que eu já citei aqui, de solidariedade, de fraternidade, de raciocínio social, na fundação de um conselho, na existência do nosso conselho, quer dizer, para ficar só no campo da economicidade, está aí comprovado. Então, essa decisão não pode mais admitir
recursos de última hora, como tem ocorrido. Se alguém tem uma alternativa, se algum dos conselheiros, se algum dos presidentes, se algum dos conselheiros estaduais, se alguma entidade tiver uma alternativa melhor, que ela seja apresentada à discussão em tempo, seja discutida, apreciada e votada. E a melhor decisão será tomada. Se não, tomemos a melhor decisão que temos nesse momento, bastante amadurecida, bastante discutida, que dê condições de responsáveis para o presidente do CAU Brasil se assumir a ordenação das despesas, os contratos que têm que ser assinados e honrados, e continuemos discutindo para melhorar, para aperfeiçoar ao longo do tempo, né, os nossos instrumentos de funcionamento, né. É o apelo que eu faço, né, a todos aqui presentes e a todos os conselheiros estaduais e presidentes dos conselhos estaduais, assim como as entidades nacionais, né, que se há argumentos, se há propostas, se há sugestões melhores que as nossas, nós queremos acertar. Não estamos aqui para defender posições antigas, estamos aqui para acertar. Se há uma sugestão nova, que seja apresentada com franqueza, com confiança, e ela será discutida e escolheremos a melhor. Se não, aceitemos o que foi discutido no último ano, aprovemos e vamos continuar com tranquilidade no desenvolvimento do nosso conselho e tratar dos outros assuntos que precisam ser tratados. É isso que os colegas que pagam as anuidades, pagam os registros, pagam as certidões, esperam de nós, que nós tomemos as decisões, as melhores possíveis, e continuemos aperfeiçoando-as, como temos feito. Hoje mesmo teremos aqui uma resolução que vai ser lida aqui, que aperfeiçoa resoluções que nós aprovamos em outros momentos. Votaremos outras resoluções que propõem aqui aperfeiçoamentos de origem da comissão de ética, de origem da comissão de ensino, que procuram aperfeiçoar. Não temos compromisso com dúvidas, queremos melhorar. Agora, temos que tomar as decisões nos momentos certos, como sempre temos tomado, né? É o relato que eu destaquei aqui para os colegas, né, até para justificar, né, a reunião inconclusa, né, de Sergipe, a reunião plenária ampliada, extraordinária, ocorrida em Sergipe, pela qual eu agradeço aí a presença de todos que aceitaram, de última hora, se deslocarem para a terra da nossa colega presidente Karine, do nosso colega conselheiro Marcelo, né, e tivemos também a oportunidade de participar lá da abertura e tudo, do belo seminário que foi lá realizado, com a participação de muitos dos nossos conselheiros aqui, que foram para lá ajudar naquela reunião. Bem, era o relato que eu tinha a apresentar, e estou aberto aqui, se algum dos colegas tiver algum pedido de esclarecimento ou alguma informação. Colega Heitor, depois o colega Napoleão. Bom dia, presidente, bom dia, colegas. Sobre esses dois assuntos, o CSC e o CAU Básico, eu tenho, assim, sempre tive, e agora tenho assim, convicção das minhas posições. Sabe? O CSC, infelizmente, eu não pude ir para a reunião de Sergipe, porque a reunião da comissão de ensino foi mantida em Brasília e não tinha como me deslocar, impossível o deslocamento, né? Agora, eu quero fazer só um comentário preliminar sobre o CAU Básico. O meu pronunciamento sobre o CAU Básico, eu quero fazê-lo junto com os presidentes das plenárias apiradas, olhando nos olhos de todos eles. Todos eles. Isso é um absurdo, sabe? É um absurdo. Toda vez que toca nesse assunto, isso me constrange muito, sabe? Me constrange muito. E antes de ser, e depois eu vou dizer por quê, agora não. Dizer a eles, antes de ser uma questão assim, de boa vontade, né? De caráter social, né? Essa questão do CAU Básico, já que eles tanto falam em lei, é uma questão legal. E mais do que legal, é uma questão de justiça. Justiça. Sabe por quê? Eles são maiores, não porque são melhores, não. Eles são maiores porque existe um processo histórico de desenvolvimento desigual desse país.
Tá? E se for ver, nós, estados menores, tá, é que mandamos muito mais recursos para os estados maiores. E se nós temos que respeitar a federação, não são estados independentes. Porque se for para ser estado independente, eu preferia fechar minhas fronteiras, tá, e comprar nos Estados Unidos e no México produtos muito melhores e mais baratos do que comprar no Centro-Sul. Então, é preciso que se faça uma reflexão mais profunda sobre essa questão. Né? Eu fico muito constrangido com essa questão. Esses presidentes estão muito equivocados, a meu ver, e eu prepararei um pronunciamento detalhado sobre esse assunto, e eles vão ter que ouvir. Obrigado, Heitor. Colega Napoleão. O colega Heitor falou muito bem, e é bom lembrar que um dos estados brasileiros que gerou mais presidente da República nesse país foi Alagoas, né? Pelo menos três, né, que eu me lembro. Então, mas é bom saber isso, é bom lembrar isso, né? Primeiro presidente, segundo presidente, o grande Deodoro, né? E depois o presidente Collor, foi eleito pelo povo. Primeiro foi Deodoro, depois foi Floriano. Eu sou meio florianista, para falar a verdade. Bom, mas partindo dessa questão, eu acho que esses assuntos, quando eles vêm a plenário, então nós restabelecemos aqui, digamos assim, um debate de um nível que diz respeito à questão da federação, dos estados, da história desse país, não é? E essa história, né, ela tem uma série de meandros, né, que configuram a determinação do território, né, nesses estados, né, que são delimitados por uma história, quer dizer, não existe pequenos nem grandes, né, essa coisa de grande estado, pequeno estado, né? Isso é uma coisa, é uma visão ilusória em relação às possibilidades do país. Quer dizer, o Brasil só é um território porque cada unidade federativa dessa tem a sua história, né, tem a sua bandeira. Aí se diz, mas por que não compartilha consórcio entre dois estados, coisa assim? A própria lei tem esse desleixo. A nossa lei tem um desleixo quando ela diz que é possível o CAU compartilhado, né? Isso é negar a história do país, negar a história do território, né? É muito difícil você ver consórcio entre municípios, é muito difícil consórcio entre estados, como também é muito difícil consórcio entre países, porque existe a questão do território, ele é definido culturalmente, historicamente, pela memória coletiva, pela bandeira, pelo hino, né? Então, isso tudo existe de fato, né? Mas o problema... voltando para o assunto especificamente, como é que eu avalio a reunião de Aracaju? Houve o que constrangeu, digamos assim, ao nosso plenário, a tomar a deliberação e decidir tudo, foi porque veio um documento escrito por todos os presidentes de CAU. Né? Quer dizer, de repente, eu pelo menos não sabia daquilo ali, a não ser na hora do plenário. Né? Não sei se alguém aqui do Conselho tomou conhecimento daquele documento. Né? O conselheiro Anderson disse que recebeu, né, conselheiro? Não, é só para esclarecer, ninguém recebeu, porque o documento foi dirigido a mim naquele exato momento. Pois é. Então, essa situação realmente tornou um ambiente assim meio, quer dizer, um certo ambiente de constrangimento. Quer dizer, nós íamos voltar à revelia da opinião unânime daqueles presidentes. Agora, qual é o problema? Coloquei outro no conselho diretor, estou colocando aqui também. O problema é que não existe uma proposta alternativa. Quer dizer, ele se recusa a partilha do recurso, né, no desconto na conta, né, na fonte, mas qual é a proposta que se apresenta como alternativa? Entende? Quer dizer, ou há uma alternativa, ou vamos ter que votar do jeito que a comissão estabeleceu em acordos aí que demoraram pelo menos 6 meses. Tem que haver uma proposta alternativa. Então, tem que apresentar. A responsabilidade de quem deve apresentar isso é exatamente de quem se propôs a frear a deliberação. É preciso que haja. Por quê? Nós não podemos votar uma resolução que estabeleça uma insegurança em relação a esse repasse. Quer dizer, fica o acordo de cavalheiros, não está escrito em canto nenhum como é que esse dinheiro vai sair de uma conta e entrar noutra. Né? E aí, qual é a nossa responsabilidade sobre o funcionamento? Nós estamos falando aqui da organicidade, né, da fisiologia do sistema.
Não estamos falando de o recurso para fazer divulgação, é para fazer funcionar. Então, é preciso, então, eu acho que o Fórum de Presidentes tem o dever moral, a meu juízo, de apresentar uma alternativa para a gente avaliar entre a nossa, que foi estabelecida pelo CSC, pela Comissão CSC, e essa outra que, porventura, haja. Se não tiver, nós vamos ter que deliberar sim. Né? Por isso que esse prazo, quer dizer, é até 120 dias, mas não quer dizer que tem que ser até o último dia, não. Vamos ter que aprofundar isso aí, né? vamos ter que aquilatar as duas propostas, e nós, conselheiros federais, temos a obrigação de deliberar sobre isso. Obrigado, colega Saad. A experiência que eu tive nesse trabalho incumbido pelo plenário junto à comissão gestora, Heitor, pessoal, eu não vi a dificuldade com relação a essa preconceito, essa discriminação, ou esse bairrismo, eu não vi muito por aí, não. Eu vi mais uma discussão de autonomia, discussão de eventual instrumento de pressão política, e até mesmo face a um estudo feito lá pelo presidente de Santa Catarina, um estudo com relação à questão dos custos, proporcionalmente em relação à folha de receita, então teria que haver assim, um custo mínimo do CSC para poder cobrir, enfim, custo esse que nós estávamos entendendo que era razoável, era dentro do que era possível, mas houve esse questionamento. Eu não vejo uma posição preconceituosa e rechaçadora aí, do CAU nacional. Não. Eu vejo mais essa visão mesmo de como é que a gente pode encontrar os custos possíveis e punir o inadimplente. Né? Punir o inadimplente. Se nós não pudermos chegar a essa concepção e tivermos que votar pelo desconto em folha ou pelo, enfim, pagamento na origem, eu acho que, no meu caso, eu acho pior. Eu acho pior. Acho que é melhor a gente ver, ter uma decisão e uma discussão política de compromisso e, eventualmente, ter instrumentos de punição do inadimplente. Isso foi o que eu defendi dentro do CG, foi isso que eu defendi lá na plenária do CAU-RJ, né, quando o pessoal estava questionando-se, e aí propus a votação para que fosse pago e sem titubeio, porque era uma extensão da necessidade nossa de nacionalizar o CAU. E o pessoal da plenária, embora haja a gente com todas as opiniões, votou por unanimidade. Acho que a negociação é uma negociação que você faz com argumentos, e, uma vez decidido, quem não cumprir é punido com um multado, enfim, entendeu? Essa, eu entendo, que seria a melhor solução. Por isso é que eu votei contra a posição do pagamento da origem. Acho que é obrigatório... haver essa posição conjunta. Acho um absurdo a possibilidade de se ter uma estatualização dos sistemas de informática. Isso é um absurdo, descabido, não há a menor possibilidade disso, não só porque vai haver um descontrole, um desacerto e um prejuízo para os profissionais, como também custos. Quer dizer, é um negócio completamente... politiqueiro, qualquer tipo de proposta nesse sentido, a meu ver. Né? Agora, eu entendo que falta um pouco de centralidade, organização, organicidade, me parece, no Fórum de Presidentes. Eu acho que o Fórum de Presidentes ele tem que... Nós precisamos ajudar o Fórum de Presidentes, se necessário for,
Aqui essas discussões têm o seu tempo, porque se não há organização, se a gente não consegue discutir com os presidentes dessa organização, e essa discussão é feita solta, com uma programação que não corresponde ao que vai ser as decisões que temos que tomar, toda hora aparecem coisas novas. Aí, de repente, aparece um documento aqui, aparece uma discussão com uma decisão acolá, e isso, eu acho que as discussões têm que ser feitas e têm que vencer a posição que for mais razoável, mais lúcida, mais racional. É isso. E a discussão tem que ser feita. Não, se a gente coloca uma proposta no último momento, a discussão não é feita. Né? Eu acho que... Eu lamento, eu saí realmente de Aracaju com uma frustração, com um sentimento muito amargo, né? Mas acho que é fruto do nível de organização que nós estamos vivendo. Eu acho que do limão temos que fazer uma limonada. Viveu-se isso, então vamos entender o que levou a isso e vamos aprender com as lições desse momento e encaminhar e aprender para que as próximas vezes a gente consiga ter uma articulação nossa, né, que o CG seja, de fato, uma articulação que represente quem está lá, represente os setores que representa, né, que esses setores estejam suficientemente bem informados e articulados para que esse processo aconteça a tempo e hora, né, e discutindo as coisas de viva voz e com centralidade. Entendeu? Acho que isso, nós, de repente, parece que a gente deixou correr e desandou um pouco o processo de discussão. Né? Vamos retomar isso e fazer o que temos que fazer, que é implantar o CSC. Quer dizer, implantar, garantir o CSC. Obrigado, Sade. Só um esclarecimento aqui. O débito em conta, ou partição na origem, é um procedimento administrativo. É um procedimento administrativo, apenas isso. Né? Tem sido colocado como inconstitucional. É um procedimento administrativo que garante que, no dia X, um valor Y se desloca para a conta W. Pô, é isso. Todos aqui, os mais antigos, aí, né, devem lembrar... antes de existir essa possibilidade, antes da tecnologia permitir essa possibilidade do débito em conta, né, como era usado politicamente o envio de recursos dos conselhos regionais para o nosso antigo Conselho Federal. Muitas vezes, alguns presidentes esqueciam. Esqueci, vou mandar. Né, e, com isso, provocava constrangimentos no pagamento de folha no Conselho Federal. Né, com... o desenvolvimento tecnológico que possibilitou essa coisa de débito em conta, partição na origem, esse negócio assim, pronto, isso aí, vamos dizer, deixou um ato administrativo, deixou de ser utilizado politicamente. Né? Então, é isso que se discute aqui. Não querem fazer o débito em conta ou a partição na origem, tudo bem. Mas qual é a garantia que se tem de que, no dia tal, esse recurso que foi recebido, quer dizer, foi repassado pelos arquitetos para o Conselho, será repassado? Multa, eu já pedi aqui um estudo sobre esse assunto, se nós podemos emitir boletos, por exemplo, se o CAU Brasil poderia emitir um boleto para o CAU estadual que gerasse uma multa. Pelo que eu sei, não é possível, mas vamos... procurar saber dos especialistas. Pelo que sei, não é possível. Quer dizer, o CAU Brasil não poderia cobrar uma multa do CAU estadual. Outra sanção, interromper o serviço, aí nós estaríamos punindo os arquitetos do Estado, e não só eles, porque, como nosso registro é nacional, arquitetos de outros estados atuam naquele inadimplente também. Então, é algo inadmissível. Né? Quer dizer, nós não poderíamos... pela incúria, né, de um gestor público, punir os arquitetos de um estado inteiro e do país todo. Então, essa discussão precisa ser trazida para um plano um pouco mais responsável, não é? Mais claro, né, e ser concluída. Ser concluída sem maiores problemas. Sem maiores problemas. Não há por que
perdermos tanto tempo que poderia estar sendo utilizado em outras demandas da profissão, continuar sendo perdido, postergado, utilizado politicamente. Porra. Né, colega Anderson? Presidente, eu só vou... Primeiro, queria dizer que eu estou à disposição de todos os conselheiros para ser arguído com qualquer dúvida que os senhores tiverem a respeito desse processo do CSC. Eu participo dele desde a primeira hora e tenho vivenciado intensamente toda essa discussão. Segundo, eu queria dizer que esse processo do CSC talvez seja o coletivo, o colegiado mais interessante que eu participei na minha vida, que esse plenário criou. Né? Tem que lembrar que esse plenário criou esse CSC. Porque, de fato, é uma tentativa de organizar questões extremamente relevantes para a atividade fim desse conselho, que é de servir, estabelecer um serviço para que os profissionais possam, de fato, atuar na profissão, e, a partir daí, a gente desempenhar outro papel, que é fiscalizar, de forma absolutamente coletiva. E é esse caráter coletivo do CSC que a gente precisa enaltecer. E que, por vezes, nos debates, a gente percebe que alguns querem individualizar. O conselheiro Saad atua comigo nesse espaço, e é prova aqui do nível democrático que é aquele espaço do ponto de vista das decisões, das discussões. Né? E o colega Haroldo, o presidente Haroldo até lembrou bem aqui, apesar da comissão ser paritária, tem trabalhado, na maioria das suas reuniões, uma representação maior, inclusive, dos presidentes do que dos próprios conselheiros. Né? O presidente Haroldo, por exemplo, optou por não participar das reuniões em determinado assunto, nos delegou a tarefa de coordenar, a tarefa que eu divido junto com o colega presidente Oswaldo. E ele é um espaço que trata de um negócio muito caro ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo, que é esse negócio que nós inventamos, chamado SICAL, que revoluciona, em que todos que têm conhecimento admira, que proporcionou um nível de serviço, de qualidade de serviço aos arquitetos brasileiros, estupendo. Tem problemas? Tem problemas. Óbvio que tem problemas, como todo e qualquer sistema efetivamente tem. E o CSC é um espaço para a gente resolver esses problemas. O problema hoje, presidente, dessa resolução, mora na forma de pagamento. A resolução trata de custos, forma de pagamento e a forma de decisão a respeito desse procedimento que é o compartilhamento que nós optamos por fazer. Se a forma de pagamento é partição na origem, se a forma de pagamento vai ser boleto bancário, se a forma de pagamento... A comissão propõe uma forma de pagamento da partição na origem por simplesmente ser a mais segura, do ponto de vista administrativo. Simplesmente ser a mais segura do ponto de vista administrativo, do ponto de vista dos trâmites administrativos que alguns causos estaduais, inclusive, sofrem para ter. Tivemos problemas de inadimplência por problema de esquecimento, mas também tivemos problemas de inadimplência por não concordarem com essa forma democrática de se decidir as coisas. E é disso que eu estou dizendo. São dessas tentativas de individualização das decisões é que nós precisamos ficar de olho. O CSC não é um espaço para se discutir situações para atender os estados que não têm condição. O CSC é um espaço democrático para poder atender todos os serviços aos arquitetos brasileiros. Eu também tenho absoluta convicção, como o conselheiro Saad colocou, e é umas hipóteses que o presidente Haroldo até levanta para mostrar ainda mais o absurdo, que é de uma estadualização, uma repartição desses serviços serem individualizados por Estado. Fizemos um levantamento a respeito disso, ele custaria 300% a mais do que custa hoje o CSC. E essa informação vai para o Tribunal de Contas, na nossa prestação de contas.
Então, hoje, o nosso problema é um problema de forma de pagamento, porque alguns me parecem, reclamam da representatividade nessas decisões e talvez queiram usar isso como moeda de troca para estabelecer suas convicções. E é isso que nós precisamos entender. Tem que ser, de fato, um espaço coletivo de decisões, e ele depende muito de um fluxo de caixa, muito. Se alguém atrasar, dependendo de quem é esse alguém, não se tem condições de cumprir os compromissos. Veja, senhores, que eu estou aqui há alguns minutos falando, e não falei na palavra punição ainda. Porque essa, apesar de ser, vamos dizer assim, a proposta da hora, por descumprimento de um não pagamento, a todo momento eu corri dela. A todo momento eu corri dela, porque se nós não entendermos a grandiosidade do que nós estamos realizando aqui nesse conselho, do que nós conseguimos fazer, e somos tão admirados aí fora por outros conselhos, punição. Punição a quem? Trancar os serviços e deixar os arquitetos brasileiros sem o serviço? Não é possível trancar o serviço só de São Paulo, senhores. Porque nós não podemos virar para as empresas que prestam serviço para o sistema do SICAL e dizer, agora atende só isso. Agora atende o seu contrato com 40% do que eu tenho que te pagar. Isso é impossível. Os arquitetos brasileiros não têm nada a ver com isso. Querem trabalhar, querem ter seus serviços prestados pelo Conselho, e ponto. Nós inventamos isso, nós temos que, de fato, solucionar essa situação. De fato, solucionar essa situação. É isso, senhor presidente. Obrigado, Anderson. Bom, não temos mais inscritos aqui. Vamos, são 5 para meio-dia. Antes de encerrar a sessão da manhã aqui, eu queria registrar aqui a presença da colega Rose Guedes, presidente do IAB de Minas Gerais, e suplente da colega Cláudia, que está presente aqui mais uma vez. Obrigado, Rose, pela presença. E temos informação sobre o coordenador da Comissão Eleitoral Nacional, Daniela? Você que vai fazer? Então, para concluir, porque senão nós iríamos ter que encerrar sem concluir a pauta da manhã. Então, eu vou passar para o Rodrigo. A informação que eu tinha, me desculpe, Rodrigo, a informação que eu tinha era que o colega Amílcar Chaves viria. Que o colega Amílcar viria e estava esperando ele chegar. Senão, eu já teria te passado a palavra há muito tempo. Por favor, Rodrigo. Bom dia, presidente. Bom dia a todos. É um informe rápido. Na verdade, como nós já acordamos aqui, a Comissão Eleitoral vem só informar a rotina do calendário. Então, a título de informação, foi publicado o edital da convocação das eleições no dia 4 de agosto. E a única novidade, na verdade, que o edital publicado tem é até mesmo uma solicitação e uma consideração que foi colocada na última plenária ampliada, devido à dificuldade de montar o cálculo de conselheiros que vão compor os plenários no próximo pleito, então o próprio edital se incumbiu em divulgar essas composições. Então, se vocês observarem, tanto no site do CalBR, como no Diário Oficial do dia 4 de agosto, dentro da estrutura do edital, ela já mostra a composição a partir dos números dos profissionais inscritos, conforme a lei 12.378, né? E que também já havia sido discutido isso tanto dentro da comissão como dentro da própria resolução, da resolução 81. No mais, eu queria lembrar a todos o período de registro de candidatura, então, dando sequência no calendário, o período de registro das candidaturas será de 8 a 19 de setembro, com divulgação prevista para o dia 22 de setembro.
Nesse ínterim, de agora até aproximadamente essa data, vão estar acontecendo a composição, o recurso, o julgamento e a qualificação do Colégio Eleitoral das Instituições de Ensino Superior, que essa é um procedimento paralelo, né, que é feito junto à Comissão Eleitoral. Então, tem a Comissão Eleitoral que cuida justamente dessa vaga das instituições de ensino superior. Então, neste momento, de agora até aproximadamente 8 de setembro, estaremos fazendo isso, qualificando esse colégio eleitoral a partir de todo um regimento que insere ou não insere determinada instituição de ensino no processo eleitoral. Reforçando, o delegado eleitor que vai votar pela instituição de ensino vota em duas instâncias. Já falamos isso da outra vez, vamos reforçar sempre. Ele vota pela instituição de ensino e vota como arquiteto na sua devida chapa. No mais, era isso. Eram esses três informes a partir da nossa rotina. De agora até, como eu disse, o período de requerimento das candidaturas a partir do dia 8 de setembro até o dia 19. Sem mais, presidente. Obrigado. Obrigado, Rodrigo. Bem, sobre o que você destacou, eu recebi ontem o ofício aqui do colega Milker com o seguinte teor. A Comissão Eleitoral Nacional do CAU Brasil, reunida em sua segunda sessão ordinária em Brasília, no dia 25 de julho de 2014, vem solicitar que se disponibilize o call center para entrar em contato com todos os arquitetos e urbanistas inativos no SICAL, a fim de estabelecer contato para atualizar as bases cadastrais do sistema e notificá-los do processo eleitoral deste ano. Bem, a meu ver, e eu posso estar errado, mas há uma confusão, se estabeleceu uma confusão com essa coisa de arquitetos inscritos, arquitetos registrados, arquitetos ativos, quer dizer, é um glossário aí que nós usamos e que não é formal. A própria lei fala inscritos, fala às vezes, fala registrados, né, trata assim como sinônimos, né? E nós nos deparamos com esse problema nos primeiros meses de vida do Conselho, né? Nós recebemos do antigo Conselho uma informação, não é, sobre, vamos dizer, os arquitetos que estavam registrados no antigo Conselho, e em pouco tempo nós percebemos que não era plenamente confiável esse cadastro que nós recebemos, o que nos dificultava planejamento, etc., essa coisa toda, né, que vocês, todos os colegas aqui, se lembram, né? E fomos obrigados a realizar, no primeiro ano ainda, né, um censo dos arquitetos para sabermos qual universo profissional que nós teríamos para trabalhar. Fizemos uma divulgação ampla, né, realizamos o censo. Antes da realização do censo, e por causa, nós tínhamos constatado que haviam muitos arquitetos já falecidos naquela lista, que haviam não arquitetos naquela lista, né, haviam arquitetos com registro duplo, triplo, quádruplo, né, porque no antigo Conselho haviam vistos, então alguns arquitetos vistados vinham como ou seja, então nós colocamos a casa em ordem. E estimávamos, inclusive, que nesse primeiro processo eleitoral houvesse em alguns estados redução no número de na composição dos plenários estaduais, visto que agora, diferentemente daquele primeiro processo realizado pela CCA, que agora nós trabalharíamos com números que nós temos, números confiáveis, os números utilizados para o nosso planejamento, inclusive de arrecadação, e que tem se mostrado correto, né? Mas acho que houve uma certa... veja bem, eu não sei se eu estou certo, não estou afirmando que há erro aqui ou lá, né?
Mas, veja só, nós temos segurança que há 118.159 arquitetos registrados no Conselho, ativos, mesmo inadimplentes. Aqui estão incluídos os inadimplentes também, mas que nós sabemos que estão em atividade no país. Se formos somar com aqueles que foram expurgados, né, que estão no arquivo morto lá, que é apenas para efeito histórico, né, nós seríamos 150.643. Então, essa diferença aí de 32.484 são de arquitetos ou não arquitetos, daquela lista que veio, que nós não temos como atingir. Então, eu até, vamos dizer, para poder responder à comissão, eu solicitei um orçamento e uma verificação do call center, né? Eu não estou com a proposta formal, o custo não seria tanto assim, se ligar para esses 32.500 arquitetos, telefonar, quer dizer, tem um custo, vai variar, se vão tentar em celulares, enfim, vão sair tentando buscar pessoas que nós não sabemos onde estão, que nós já não conseguimos nos comunicar com eles, mas tentaríamos. Né, o custo não seria tão grande, não. Seria algo na ordem entre 30 e 50 mil reais. O tempo, sim, esse é meio imponderável. Não sabemos quanto tempo que isso vai demorar e poderíamos aumentar pessoas. Enfim, é muito difícil. E isso vai gerar, inclusive, uma obrigação de cobrança de multa dessas pessoas que estão sendo agora consideradas, que não estavam no nosso cadastro e que agora vão ser consideradas como eleitores. Então, vai ter que emitir multa para essas pessoas que não votarem e tudo. Então, além do acréscimo, por exemplo, São Paulo, que tem hoje 44 conselheiros, vai passar para 63. Aumenta quase 50% o número de conselheiros e, por consequência, a despesa das reuniões plenárias do CAU São Paulo, aumenta Rio, aumenta Minas, vários, Brasília, né, vários conselhos estaduais vão aumentar por conta dessa interpretação, que já foi publicada, naturalmente. A comissão mandou, nós mandamos publicar. Eu tentei até conversar com o coordenador da comissão para me certificar se era isso mesmo, né, e não consegui. Então, naturalmente, mandei publicar. Agora, acho que estabeleceu-se aí uma controvérsia que talvez não tivesse sido necessária. Eu acho que nós poderíamos ter confiado nos nossos números, nos números do nosso cadastro, do nosso registro. Em todo caso, vou aguardar a conclusão do estudo lá, que está sendo feito, diante desse imponderável, né, de ter telefones que não atendem. Vai ter que fazer uma busca, imagine, é um trabalho de detetive para cumprir essa solicitação da Comissão Eleitoral Nacional. Então, vamos tentar para responder ainda na próxima semana se é possível, se não é possível isso, né? E procurar divulgar pela imprensa, gastar dinheiro com a imprensa nacional, essa coisa toda, né? Procurar cumprir o que foi publicado, o edital, né, da licitação. Escutei, Napoleão. Vamos tentar atender. Agora, para a próxima eleição, vai ter que se rever isso daí, porque, veja só, para um estado como São Paulo dobrar praticamente, né, aumentar em 50% o número de conselheiros, traz toda uma gama de consequências de valores, de custos, de administração, de tudo. Algo a refletir, né? Algo a refletir. O colega Napoleão pediu a palavra aqui, depois o colega Saad. Esse assunto, eu me lembro, Capelado, que nós tratamos naquela antiga comissão de regulamentação, não é, desse processo eleitoral. Agora, eu sugiro o seguinte, que é necessário também que as comissões estaduais, que já estão instaladas, né, na altura do campeonato, também se pronunciem, também se empenhem em relação a informações no Estado, né, porque essa busca também ela pode ser definida, porque tem que definir os plenários estaduais, né? Se há uma reivindicação de aumentar o número de conselheiros, é preciso que se comprove isso, a
partir de uma informação que também pode vir do Estado e que tem uma segurança. Então, é preciso que os Estados também, os KUF, se empenhem nessa informação para saber se cor eleitoral, não é? E a gente pode, então, fazer assim, um cruzamento de informações e ver até onde se pode chegar em relação a isso. Agora, outra coisa é o seguinte, por exemplo, no meu estado do Ceará, nós temos hoje cerca de mil arquitetos, né? Mas, com o número de escolas que cresceram no estado, a previsão é que, para daqui a alguns 4 anos, por aí, mais ou menos, nós passemos para 5 mil arquitetos. Quer dizer, ou seja, essa realidade do crescimento de escolas, como falou o Fernando Diniz, né, são mais de 300 escolas, 328, né, para ser exato, né, como ele fala, isso tenderá a um futuro próximo, um crescimento muito grande da população de arquitetos, né? Então, é uma coisa que é preciso que os estados também assumam a iniciativa, né, de colaborar nessa construção do quórum. Obrigado. Colega Saad, depois a colega Cláudia. Com relação a essa questão dos inscritos, dos registrados, ativos e tal, eu acho que talvez tenha faltado para nós uma iniciativa de definição desses com prazos e tal. Porque o que acontece? No caso do Rio de Janeiro, nós estamos, na verdade, com um número 8 mil a menos do que era no CREA. Isso, quer dizer, nós vamos agora diminuir dois conselheiros. E por quê? Não é, nós de 27 vamos passar para 25. E o que aconteceu? O que aconteceu é que nós, numa luta comparável à luta de fundação do CAU, tínhamos uma luta dentro do CREA, com vários temas que a gente fazia enfrentamento cotidiano lá. Um deles era, por exemplo, o número de arquitetos que tinham mais de 2 anos que não pagavam e que continuavam recebendo boletos e tal, que tinham que ser suspensos os registros desses arquitetos. Não só arquitetos, como engenheiros e tudo, pelo artigo 64 da Lei 5.194. O que aconteceu? Nós conseguimos vencer essa luta em outubro de 2011. Em outubro de 2011, eles mandaram uma carta para todo mundo e suspenderam cerca de 10 mil arquitetos. E todos eles foram voltando lentamente, avulso, né? Então, nesses últimos, sei lá, 3 anos, voltaram 2 mil. E tem 8 mil, o número exato não se sabe, entende? Por quê? Porque são arquitetos, muitos deles, que exercem outras profissões, do tipo cenógrafo, escultor, restaurador de alguma coisa, e, enfim, ou trabalham em órgãos públicos com outra denominação, não são obrigados a apresentar, e nem são cobrados da anuidade todo ano, né? Pagam porque sempre pagaram, porque querem ter a carteira, porque querem se sentir pai da classe, eventualmente podem voltar. Esses sempre foram um número expressivo lá no Rio de Janeiro. E o que acontece? Esse pessoal está fora, né? Agora, concretamente, ele não perdeu o registro efetivo, entende? Ele teve o registro suspenso, né? E ele... Então, como é que... Essa definição é que ficou em suspenso, porque muitos deles têm o registro temporário que não revalidaram, então perderam o registro. Então, esses... nominadamente, eles não têm registro, porque o registro temporário venceu. Agora, tem outros não, que tinham registro, passou a definitivo e foi suspenso. E essa foi a denominação que se deu lá, suspensão do registro. Suspensão do registro, o que é? O cara está registrado, não está registrado? Ele não é ativo, mas é registrado? Então, essas definições, a rigor, não se esclareceu corretamente, né? E a gente veio trazendo isso e veio trazendo sem uma solução clara com relação a isso. Então, hoje, é difícil, por exemplo, arquitetos que são registrados, né, que recebem, inclusive, alguns deles
por força desse cadastro maroto que a gente vai somando, então recebe confirmação e tal, de repente ele não pode votar. Eu falei, mas peraí, por que eu não posso votar? Ah, não, você não é registrado, mas eu sempre fui receber multa e sempre... Esse esclarecimento nunca foi dado. Né? Essa é a questão. Não é que o raciocínio do Haroldo não esteja correto, acho que vai na linha do correto, mas tem uma série de pendências que nós deixamos, né, e que, como, por exemplo, contactar, exigir esse cadastro do crédito, desses 8 mil que o CREA não mandou, né, pegar ou não mandou de todos, né, pedir de todos, mandar para eles, esclarecer, ó, você tem que, senão você não vai ter, então, né, porque a passagem automática do registro não aconteceu para esses 8 mil, né, e o cara está achando que está registrado. Aí reclama porque não chegou a carteira, né? Mas, na verdade, não tá podendo ter a carteira. Então, esses embaraços, eu acho que não são só do CAU-RJ, não são só uma tarefa do CAU-BR, é uma tarefa de todos, que eu acho que a gente tem que esclarecer isso, tem que passar limpo isso. A lei diz que, para o uso do título de arquiteto e urbanista, né, é obrigatório o registro no CAU, né? Então, quando nós fizemos o recadastramento, nós passamos a ter um banco de dados confiável. É esse o que nós temos. É esse o que nós temos. Agora, se num determinado momento um CAU estadual se reporta a um cadastro que recebeu do antigo conselho, que já se demonstrou surreal, né? não é nem real, é surreal, porque tem, inclusive, profissionais de outras áreas, porra, né? Então... Pô, o que você vai fazer? Né? Eu só acho que foi uma decisão equivocada de se apoiar naquele cadastro e não nesse. Agora, o colega Saad tem inteira razão, e talvez seja uma tarefa para nós cumprirmos esse ano ainda, é, vamos dizer, resolvermos qual é a nossa corporação. O que nós consideramos como arquitetos registrados no CAU. Resolvermos por escrito, porque formalmente, né, nós já temos usado isso para todas as nossas, para o nosso planejamento de finanças, para o nosso planejamento de serviço, de atendimento, tudo nós temos usado um número que tem se demonstrado correto, pô. Tem rebatido, inclusive na inadimplência, se considera lá um percentual de inadimplência e tudo, né, inclusive na inadimplência, mas são arquitetos que deram sinal de vida, né, que deram sinal de vida nesses 3 anos. Né. Presidente. Agora, os outros, não. Pela ordem aqui, a Cláudia e, na sequência, depois... o César. Ah, e devolvo para você, tá, Rodrigo? Eu queria, na verdade, ponderar sobre isso, presidente. Na verdade, a gente criou uma resolução que fala que o profissional que está não está em dia com a sua anuidade durante 2 anos, ele tem o cancelamento de registro. Está lá na nossa resolução. A gente obriga o profissional, inclusive, a entregar a carteira dele. Uhum. Lá tá, também está escrito na resolução. Nós nunca fizemos isso. É, o caso estadual, né? É, na verdade, o que não sei, mais... Não tem eu relação. Acho que existe uma contradição aí, inclusive, quando a gente fala que a gente aprimorou a nossa base de dados... com as informações do SICAL, a gente se reportar uma base de dados que a gente criticava. Então, essa é uma questão que a comissão de eleitoral deveria trabalhar. Eu não considero, não tem cabimento, independente de todas as alegações que o Saad fez, procurar a base de dados que estava lá no CREA. Não tem cabimento isso, na minha opinião. Obrigado, Cláudia. Colega César, depois devolvo, então, para o Rodrigo para considerações finais e encerrarmos a sessão da manhã. Eu vejo duas razões para a gente estar discutindo esse assunto dessa forma. Uma delas é o efeito cantilever. Para alguns que leram, a Miriam está rindo porque deve ter lido. Eu mandei um texto... baseado no que aconteceu no fórum do IAB o ano passado, em que alguém botou alguma coisa e que, no meio dessa coisa, um texto, apareceu uma palavra cantilever. Durante meses e meses, arquitetos de todo o Brasil ficaram mandando e-mails discutindo essa palavra. Uma discussão muito mais do que o sexo dos anjos. Uma discussão absurda e sem sentido.
Essa é uma característica nossa, infelizmente. Não é só nossa, mas nossa é. Eu não vejo, e concordo com a Cláudia, e não concordo com o Saad, infelizmente, não vejo a mínima razão para essa discussão. O nosso contingente são os arquitetos inscritos no CAU. Ponto. O CONFEA foi o nosso conselho, não é mais. Nós não confiamos nas informações que vieram, não as usamos mais no dia a dia. Esse é o nosso contingente. Existem muitos arquitetos que não estão registrados. Aí eu concordo com o Saad, o cara é garçom, chofer de ônibus, sei lá o quê, nossa profissão está tão ruim que, né, nós podemos derivar para coisas muito pequenas. Mas esse não é o nosso problema, infelizmente. Existe também um contingente, eu sei de muita gente, alguns, a maioria que eu conheço, que trabalham, inclusive, em arquitetura de interiores, que não querem se registrar no CAU e continuam trabalhando. Não é nosso dever ir atrás das pessoas. Nós temos a lei que diz claramente isso. O registro que foi feito no CREA foi feito no CREA. Se o cara foi suspenso no CREA, não tem nada a ver conosco, não se registrou aqui. Então, esse é um lado da questão, uma razão para discutirmos. A outra razão, infelizmente, eu vou ter que citar, nem vou levar adiante, pode ser uma coisa que eu vi acontecer na praia em que eu tinha casa, a 150 quilômetros de Porto Alegre, que aconteceu um fenômeno de urbanização violenta, a transformação de uma pequena praia de casinhas em um amontoado de prédios, um encostado dos outros, e que, em consequência disso, se criou uma prefeitura lá, os políticos levavam de Porto Alegre uma população marginal, instalavam à beira, inscreviam essas pessoas para se elegerem vereadores. Então, a outra razão pode ser eleitoreira. Não sei, estou fazendo uma hipótese, mas, de repente, existem interesses de cadastrar em alguns estados mais pessoas para poder eleger alguns vereadores arquitetos. Obrigado. Obrigado, César. Colega Rodrigo Capelato. Bom, a título assim, de esclarecimento, na verdade, é quando nós pegamos esses dados, e pelo histórico desse processo todo, que todos nós aqui sabemos, que a partir do nosso prazo para montar o novo regulamento e das concessões que fizemos em relação a não alterar tanto o procedimento e tudo mais, no artigo 32 da nossa lei 12.378, ela diz que a composição do plenário, na verdade, é feita por profissionais inscritos, a eleição é feita por profissionais inscritos. E existe realmente esse problema, talvez, de nomenclatura, ou de definição da nomenclatura, porque no SICAL, profissionais inscritos são os 150 mil, e os 118 são os profissionais ativos, que fizeram, por algum motivo, ou qualquer intervenção, alguma situação dentro do SICAL. Ou só se inscreveram, ou só registraram o primeiro RRT na vida, ou simplesmente só pegaram a carteirinha. Então, dentro do SICAL, a área técnica nos amparava naquele momento e dizia, profissionais ativos são os que se movimentaram alguma coisa, e inscritos é esse número que, na verdade, a gente trabalha com 150.643. E esse amparo legal, talvez esse descompasso, talvez até o de uma interpretação, nos deixa nesse hiato, que, de certa forma, todos os argumentos aqui são permitidos, plausíveis e justos até, porque nesses três, principalmente, estados, Minas Gerais, São Paulo e, se eu não me engano, acho que tem mais alguns, uns dois ou três estados que interferem no número de composição do plenário, de conselheiros para compor o plenário, realmente nós ficamos em defasagem nesse processo. Os outros, nós fizemos uma simulação do primeiro ao 27º, os números que contrapunham de ativos para inscritos não alteravam os seus plenários. Então, talvez tenha sido essa a reflexão da comissão, pela maioria não ter tanta alteração, mas com certeza sabemos disso, e
alguns estados realmente têm essa oscilação. Foi uma questão, talvez, de interpretação. Eu não posso aqui, eu gostaria de registrar, talvez eu não esteja, eu não estou falando pela comissão, foi como os dados, na verdade, nós fomos interpretando, mas eu queria deixar claro que foi a lei que, na verdade, nos amparou nessa, na questão de interpretação desses dados. Então, o próprio SICAL colocou nessa condição. Foi isso, na verdade. Obrigado, presidente. É como eu disse no início, né, quer dizer, não, esse glossário não é oficial. Né, ele, ativos, inativos, foram expressões que foram sendo cunhadas aí ao longo do tempo. E esse cadastro, esse bendito cadastro que veio de lá e que se revelou incorreto, nós já tínhamos determinado que ele fosse guardado apenas para uma consulta eventual de alguém aparecer. Não sei por que que ressurgiu nessa discussão. Não sei, não tenho a menor ideia por que que ressurgiu nessa... Por que que algum funcionário do CAL levou essa informação a essa comissão. Acho que temos que vamos dizer, para evitar que isso se repita, estabelecer, seja por resolução, por deliberação, ou até mesmo por uma portaria, mas estabelecer que vale o escrito, que não se pode, de repente, numa pergunta, surgir essa coisa de inscritos é a relação do nosso antigo conselho. Não é. Não é. Pô, que coisa. Pô. Puxa vida. Bem, colegas, são 12h25, podemos retornar às 14h30 para entrarmos na ordem do dia. 14h30, combinado então. Obrigado, pessoal.